que Goiás, a gente abre horizontes, conhece e transforma nossos ambientes. Pensar e agir, mudar o que é preciso. Pesquisar, produzir, desafiar o impossível. Respeitar as diferenças, valorizar a inovação. Avançar e preservar. Conhecer pra transformar o que Goiás. Goiás, conhecimento a serviço da vida. Na busca constante de pulsar conhecimento, a PUC Goiás encontra a sua essência. As veias desse organismo vivo se integram com histórias do agora e do futuro. Ensino, aprendizado e trabalho caminhando juntos para fazer a universidade que somos e seremos. São 62 anos de experiências memoráveis, sonhos realizados e vidas completamente transformadas. Uma estrutura viva, pulsante e inovadora, que faz da experiência de ser PUC uma jornada inspiradora. Juntos, abrimos novas oportunidades para fazer do presente o que queremos para o nosso futuro. Um futuro de caminhos carregados de sonhos, que só vamos desbravar graças a cada um de vocês. Por isso, obrigada por fazer parte dessa grande história. PUC Goiás, 62 anos. O vislumbre do futuro, a experiência do presente. O que fazer enquanto busco o tão sonhado diploma de curso superior? Passar em branco ou fazer a diferença? Viver só no seu quadrado ou explorar outros pontos de vista? Deixar que os outros falem por você ou defender o que você acredita? Esperar pelo futuro ou viver o presente ao máximo? Na PUC, você pode muito mais, porque a PUC não garante só um diploma de renome no mundo todo, mas um mundo de possibilidades ao longo da jornada. Viva a experiência de ser PUC! Escolha sua forma de ingresso e faça o seu caminho numa universidade completa, com mais de 60 anos de tradição e as melhores avaliações no MEC. PUC Goiás, uma experiência de vida. Bom dia a todos e a todas. É com muita alegria que hoje estamos aqui marcando o nosso início do semestre de 2021/1 com a nossa aula inaugural. Eu cumprimento esse dispositivo na pessoa da professora doutora Milka Severino, pró-reitora de pesquisa, aqui representando a nossa magnífica reitora, professora doutora Olga Zilda. Cumprimento também a professora doutora Marina, aqui representando o mestrado em atenção à saúde. Hoje a nossa fala é de gratidão a Deus por podermos iniciar mais um semestre letivo. Há 2 semanas já estamos em atividade 100% presencial. Então, eu acho que é o momento de agradecer a Deus. E eu já aproveito esse momento também estendendo os agradecimentos aos nossos conferencistas dessa semana da nossa mesa redonda, doutora Raquel da PUC Goiás, a enfermeira Thaís do UGOL de Goiânia, e o Leandro, né, trazendo as experiências extramuros da Itália e da Alemanha. Gratidão a todos os palestrantes nesta manhã, gratidão a todos os alunos aqui presentes, sejam muito bem-vindos, foi muito bom reencontrar vocês nos corredores da PUC. A nossa PUC está viva, ela está desde 2020, onde a pandemia veio, mas nós continuamos com aulas práticas, laboratórios presenciais, mas reencontrar todos com aulas de preleções também é muito gratificante. O dia 14 de fevereiro de 2022 marcou o início das aulas
E foi muito bonito de ver todos os professores acolhendo seus alunos. Foi um ano diferente, um semestre diferente, onde nós temos sempre uma acolhida para os calouros, mas todos os alunos tiveram acolhimento neste 2022, porque nós estávamos longe, através das câmeras, mas hoje aqui podendo agradecer a tecnologia que nos permite estar aqui nessa aula inaugural com palestrantes renomados, né, do exterior, trazendo experiências significativas para nós. E a tecnologia veio para ficar. Se nós estamos hoje no modo remoto, é que, graças a Deus, nós temos muitos alunos, com o número de professor, ainda não está sendo permitido um evento tão grandioso como este de hoje. E eu gostaria de fazer uma oração, como iniciei a minha fala agradecendo, temos que ser gratos a Deus por este momento, pelo nosso trabalho, pela vida. Diante ainda do momento pandêmico que estamos vivendo e diante de uma tragédia, de uma guerra que está por iniciar, né? Que Deus nos dê sabedoria e abençoe a todos. Sal e luz, vós sois o sal da terra. Ora, se o sal perde seu sabor, com que se salgará? Não servirá para mais nada, senão para ser jogado fora e pisado pelas pessoas. Vós sois a luz do mundo. Uma cidade construída sobre a montanha não fica escondida. Não se acende uma lâmpada para colocá-la debaixo de uma caixa, mas sim no candelabro, onde ela brilha para todos que estão em casa. Assim também brilha vossa luz diante das pessoas, para que vejam as vossas boas obras e louvem o vosso Pai que estás nos céus. Palavra do Senhor, que o Senhor assim nos abençoe, nos ilumine. Gratidão a todos por esse momento, gratidão ao Christian Mar, que está aqui, nos apoiando, né? E a todos os alunos, docentes, gente, a professora doutora Gabriela Butrico, em nome dela, eu nomeio e agradeço toda a equipe, toda a comissão organizadora deste evento, que foi preparado com muito carinho, temas discutidos no colegiado da enfermagem. Então, gente, a minha fala é de gratidão, eu estou emocionada, pensei muito para falar para vocês, mas eu acho que os nossos olhares, hoje aqui eu podendo estar sem máscara com vocês, né? Porque nas salas nós estamos lá, mas ainda temos que nos cuidar. Hoje discutindo temas importantes de educação e saúde. Então, que Deus nos abençoe, que possamos refletir muito nesta manhã, que eu tenho certeza que será muito rica. E também foi um tema muito pertinente, porque a campanha da fraternidade traz também o tema educação. Então, vamos aproveitar e ouvir e aprender, que eu tenho certeza que será uma manhã de muito conhecimento. Gratidão a todos. Feliz evento para todos. Bom dia a todos. Muito feliz de estar aqui no dia de hoje. Primeiramente, gostaria de agradecer a professora Vanusa, professora Milka, que aqui está, e a todos os conferencistas desta manhã, no qual estamos ansiosos por ouvi-los, para melhorar ainda mais a nossa prática clínica e os nossos conhecimentos. Desejar aos alunos toda a questão assim, do que vocês são a alma da universidade, né? Então, assim, dizer que vocês, nós esperamos ansiosos por estes momentos em que vocês ampliam os conhecimentos. Nós estamos no mestrado em atenção à saúde, aguardando ansiosos por vocês após a formação. A pesquisa, ela faz parte da vida de um profissional, seja ela no âmbito da produção do conhecimento, ou seja ela no âmbito do consumo deste conhecimento. A melhoria das nossas práticas, ela ocorre por meio dessas pesquisas. Então, aguardamos vocês ansiosos nesse momento, né, para que vocês curtam a universidade pela iniciação científica, que em breve teremos eventos, workshop para vocês participarem. E é isso que a gente gostaria, né, de ver as salas cheias, né, esses programas repletos de alunos para melhorar cada vez mais a nossa produção científica. Então, gostaria muito de dar as boas-vindas em nome da professora Vanessa, que é a coordenadora do programa do Mestrado em Atenção à Saúde.
que no momento está em uma banca, então não pôde estar presente, mas somos uma equipe na qual sempre estamos uma com a outra. Então ela deixou boas-vindas a todos vocês e desejo sucesso nesta manhã. Aproveitem ao máximo todos os palestrantes, todas as falas, para ampliar cada vez mais o conhecimento de vocês. Muito obrigada e sucesso no dia de hoje. Bom dia a todos e todas. É uma enorme alegria estarmos aqui nessa manhã linda, ensolarada, com esta aula inaugural do curso de graduação em enfermagem, trazendo um tema extremamente relevante: segurança do cuidado em saúde no contexto das práticas assistenciais. Estou certa de que todos vocês terão um dia, uma manhã muito proveitosa, cheia de aprendizagens, certamente com questionamentos, muitas perguntas e respostas a serem buscadas. Eu quero, em nome da magnífica reitora da PUC Goiás, professora Olga Honck, dar parabéns a toda a equipe organizadora desta aula inaugural, a todos os conferencistas. Temos aí a alegria de contar com participante que está fora do Brasil, né? Encontra-se na Alemanha neste momento, então é realmente muito gratificante rever você, professor, e também contar com os nossos talentos que estão aqui à disposição de vocês todos. Então, a nossa reitora deseja a todos e a todas muito bem-vindas. Como já foi colocado, nós estamos atravessando ainda momentos complexos, mas a PUC Goiás está aberta para receber vocês com absoluta segurança. Nós vamos ter vários momentos em que estaremos mediados pela tecnologia e muito mais ainda com este contato humano que todos nós sentimos muita falta. Aproveito também para cumprimentar a professora Vanusa, a nossa coordenadora do curso de graduação em enfermagem, a professora Vanessa e a professora Marina, que são coordenadoras e vice do nosso programa de mestrado em atenção à saúde, e esta interface aí entre o curso de graduação e o nosso mestrado é extremamente importante, esse trabalho integrado, até por conta da pesquisa que se faz muito importante na formação de qualquer profissional, independentemente da área. E aproveito esta oportunidade para convidar todos vocês, estudantes e também os professores e professoras, para o nosso workshop, que vai começar no dia 7 de março até o dia 11 de março, e para vocês da nossa Escola de Ciências Sociais e Saúde, o dia 9, quarta-feira, está reservado para vocês. Evidentemente que vocês podem entrar no site e escolher outro dia em uma outra unidade acadêmica, mas da nossa escola teremos, então, o workshop dia 9, de março, uma opção de horário às 9 horas, a segunda opção às 17 horas. Então, você, estudante, pode escolher a melhor opção para você frequentar presencialmente o nosso workshop de iniciação científica. Lá vocês vão receber muitas informações a respeito deste importante programa que a PUC Goiás coloca à disposição dos nossos estudantes, contando com a efetiva e importantíssima participação dos nossos professores, mestres e doutores no processo de orientação. Então, olha, parabéns por este momento, viu, professora Vanusa, pelo carinho, o zelo e a importante acolhida a todos os nossos estudantes. Aqui na Pró-Reitoria de Pós-Graduação e Pesquisa, estamos à disposição de todos os professores, professoras
e de todos os estudantes da nossa universidade. Bom dia, parabéns, uma excelente aula. Bom dia a todos, sejam muito bem-vindos à aula magna de enfermagem com o tema Segurança do Cuidado em Saúde no contexto de práticas assistenciais. Eu sou a professora Ana Paula e eu estarei na moderação desta live aqui com vocês durante toda a manhã. Nós teremos uma programação riquíssima. Então eu convido todos a curtir essa live, a compartilhar com outros colegas, compartilhar em suas redes sociais, para que nós tenhamos um excelente evento, né? Então, lembrando a todos que essa live ela ficará salva, ela ficará gravada aqui no canal do YouTube da PUC e poderá ser acessada posteriormente. Então, ao longo dessa live, será compartilhada aqui. Então, fiquem atentos, pois será compartilhado aqui no chat. Então, para iniciarmos né, as apresentações de hoje, eu convido a enfermeira Thaisa Afonso. Ela é doutoranda em enfermagem na Universidade Federal de Goiás. Ela é gestora de qualidade no UGOL, avaliadora do modelo de crediação do ONA e é integrante do grupo de estudos em gestão e recursos humanos em saúde e enfermagem. Ela também atua no núcleo de estudos de enfermagem em gestão de instituições de saúde e segurança do paciente e é membro da Rede Brasileira de Enfermagem e Segurança do Paciente. Bom dia, professora Thais. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada por aceitar o convite. Fico à vontade, passo a fala agora para você. Vamos projetar aqui a sua apresentação. Seja muito bem-vinda. Não estamos te ouvindo. Ainda não. Certinho, pode ir. Vamos aguardar um minutinho, a professora Thaís só está organizando o microfone. Enquanto ela vai arrumando aqui, eu já vou colocando a apresentação. Pedimos só um minutinho, a professora Thaís está só organizando o microfone e já retornará para dar continuidade à apresentação. Ainda não, professora. Oi, Ana, me ouve? Agora sim. Sim, agora sim, Thaís. Tá certo.
Obrigada. O problema de conexões aqui, que nós trocamos o som. Deu certo. Bom, acho que está compartilhando a tela, professora Ana. Agora sim. Obrigada. Isso. Então, bom dia a todos, né? É um prazer estar aqui, apesar das intercorrências do Ao Vivo e a Cores, né? Faz parte do processo. E como a professora Ana me apresentou, sou Thaisa, sou enfermeira já faz um tempinho, trabalho com a gestão da qualidade também, né? Há mais de 10 anos, praticamente. Sou apaixonada pela segurança do paciente, foi a temática que eu escolhi para trabalhar, para pesquisar, para desenvolver, e estou e permaneço à disposição de vocês. Pode passar, professora. Bom, esse QR Code, se vocês conseguirem, por gentileza, abrir para que vocês possam conseguir aí opinar a respeito durante a apresentação, tem duas perguntinhas. Uma delas é o significado da segurança do paciente para vocês, em uma palavra, e em outra palavra, em relação à competência. Uma competência que vocês acham que deve-se ter para fazer a segurança do paciente acontecer. Então, por gentileza, gravem bem esse QR Code e durante a discussão vocês vão retroalimentando o QR Code. Pode passar, professora? Falar de segurança do paciente, além de ser prazeroso, é um ponto-alvo de muita atenção, principalmente quando nós falamos da assistência por completo, do cuidado a este paciente. Ainda mais nos dias de hoje, né, que nós temos uma mídia muito forte, cada vez mais o paciente participativo, e que bom, essa é a métrica que nós pretendemos mesmo. Mas o ponto importante da gente entender e de nós alinharmos é que quando nós estamos buscando um serviço de saúde, nós buscamos o serviço de saúde justamente para resolver algum problema. Então, nós estamos buscando saúde e solução dos problemas, e não encontrar mais danos, encontrar mais eventos ou encontrar mais problemas. Essa é uma reflexão que vocês, principalmente graduandos, né, adentrando aí a formação de vocês, completando, né, todo o diagnóstico, raciocínio do diagnóstico, pensando nos cuidados em que vocês devem entregar para esses pacientes, é importante vocês pensarem nisso. Que o nosso compromisso para com o paciente é entregar o melhor dentro daquela realidade que nós vivemos. Então, o conceito e essa relação do paciente, nós profissionais e todas as instituições de saúde, ela tem que ser cada vez mais equilibrada, buscando aí realmente resolver os problemas relacionados a esses cuidados. Pode passar, professora? Pode passar? E aqui eu trago uma reflexão. Porque a segurança do paciente, ela não veio, né, caminhar, e principalmente a qualidade assistencial, ela não veio da saúde. Nós nos inspiramos em outros lugares, em outras teorias, em teorias mais consistentes, de alta confiabilidade, como a aviação, a engenharia, a usina nuclear. Foram destas áreas que nós buscamos aí melhorar e evoluir quanto aos sistemas de saúde. Eu trouxe uma reflexão de um artigo bem interessante, que vale a pena vocês lerem depois, que se compara, né, quando nós somos pacientes, o que que a gente busca dentro do serviço de saúde com quando nós somos clientes dentro da aviação. Então, vamos pensar. Quando nós viajamos de avião, nós queremos viajar e retornar vivos, sem sequelas. Quando nós vamos buscar um serviço de saúde, independente, primário, secundário, terciário, quaternário, nós também queremos ir, ser assistidos, bem assistidos, resolver os nossos problemas e retornar vivos e sem sequelas. No avião, nós precisamos chegar no nosso destino e no tempo adequado. No hospital, na instituição de saúde, da mesma forma. Nós queremos ser submetidos ao processo correto, ao procedimento correto, no lugar certo e com o tempo esperado, não filas. Quando nós estamos no avião, nós queremos ser bem acolhidos, queremos ter uma organização, um ambiente, queremos ter um lazer, um conforto, né? Queremos principalmente ter algum lugar para guardar os nossos pertences, como sempre. E dentro do serviço de saúde também, nós queremos um bom acolhimento, uma boa higiene, nós queremos sim um lugar para guardar os nossos pertences, nós queremos uma nutrição adequada. E também dentro da aviação, nós temos uma segurança de infraestrutura e tecnologia.
dentro de uma instituição de saúde, da mesma forma. Nós precisamos dos melhores equipamentos, nós precisamos dos equipamentos que consigam nos atender, precisamos das tecnologias, sejam tecnologias, né, via software, hardware, seja via ressonâncias magnéticas de ultrageração, ultrassons, mas precisamos dessa segurança na infraestrutura. Na aviação, precisamos de plano de contingência. Na saúde, o tempo todo nós precisamos de plano de contingência. O que é plano de contingência? É quando alguma coisa dá errado. Então, o tomógrafo parou. Se a tomografia parou, qual que é o plano de contingência? O sistema de informatização do prontuário parou. Qual é a contingência? Nós estamos sem ambulância. Qual é a contingência? Então, a contingência ela é vital no serviço de saúde, assim como na aviação. Na aviação, nós queremos aguardar o mínimo possível para embarcar e desembarcar. Na saúde também, nós queremos ter o agendamento adequado, a alta adequada, ou seja, as entregas dentro do prazo. Isso é muito importante, principalmente numa instituição de saúde, no quesito de realmente o que o paciente espera e o quanto nós, quanto instituição, perdemos com esse tempo investido aí e com esse tempo perdido quando não se entrega alta dentro do tempo certo, quando não se entrega alta do paciente adequadamente, o paciente às vezes fica sem informação, sem orientação, então é muita perda quando nós temos isso adequado. Pode passar, professora Ana? Além da aviação e, obviamente, aí outras, como eu disse, instituições de alta confiabilidade, nós estamos trazendo esse conceito agora para a saúde, né, que são justamente as organizações de alta confiabilidade. Então, a diferença de uma para outra, que agora nós estamos nos inspirando nessas organizações de alta confiabilidade, é que quando você tem uma instituição que ela é altamente confiável, ela crê em algo que pode sair errado. Ela sempre acredita que alguma coisa pode sair errado, por isso que ela se precave. Por isso que o gerenciamento de riscos é proativo, a gente começa a pensar, né, proativamente nas coisas. Em organizações de saúde, ainda hoje nós pensamos nisso, que tudo vai dar certo. E nem sempre dá certo. A gente precisa ter o plano para o certo e para o errado. Quantas instituições são de alta confiabilidade, nós focamos no sistema, ou seja, nós focamos no processo. A gente tem que confiar que o processo vai dar certo, que o paciente vai ser admitido certo, que o acolhimento vai ser correto, a alta dele vai ser correta. Na instituição de saúde, nós estamos focando só na eficiência. Então, a gente precisa analisar o processo como um todo para fazer dar certo. Na instituição de alta confiabilidade, nós somos humildes para entender o que está dando certo e o que está dando errado. Nas organizações de saúde, nós ainda temos que aprender muito com essa humildade, trazer muito aprendizado, porque a gente acredita que tudo vai dar certo e nem sempre dá. E o comportamento em instituições de alta confiabilidade é justamente de valorar o trabalho em equipe, e as organizações de saúde, muitas delas ainda não valorizam tanto assim o trabalho em equipe e ainda tem muito gradiente de autoridade. O que é gradiente de autoridade? É quando você tem várias hierarquias dentro de uma instituição e essas hierarquias, elas travam, elas bloqueiam um pouco, né, as relações das pessoas. Então, por exemplo, um técnico, um médico, um enfermeiro. Se o médico estiver fazendo algum procedimento que é errado, está em descrédito com o protocolo, tanto o enfermeiro como o técnico pode sim alertar educadamente e adequadamente o médico para a questão do descumprimento do protocolo. Nessas instituições de saúde que não tem, né, essa confiabilidade e que nós temos um gradiente de autoridade muito alto, se vê o médico fazendo errado e nada se fala, nada se alerta. Então essa é a grande diferença, né, de todos nós aprendermos juntos e fazermos juntos o melhor para o paciente. Pode passar? Além dessa questão da autoconfiabilidade, que é muito importante, a literatura, pode passar, professora Ana, nós também temos, né, outras inspirações e outras pesquisas, que essa é bem interessante também, apontada pelo Chance e a HEQ, que fez um comparativo dos pilotos com os médicos e enfermeiros, né? Eles perguntaram para a equipe da aviação se o cansaço tem impacto negativo no desempenho. 74% dos pilotos disseram que sim, 30% disseram que não, da área da saúde. Se você considera os profissionais mais novos, os pilotos disseram que 3% sim e 45% dos médicos e enfermeiros disseram que sim. Você acha que você erra? 100% dos pilotos disseram que sim e 30% da equipe médica da enfermagem disse que sim. Então, essa pergunta, ela é essencial, porque todos nós erramos. O erro, ele é humano, justamente porque tem vários fatores humanos que colaboram para as falhas e que impactam no paciente. Então, esse é um ponto importante da gente entender. E é fácil discutir e analisar os erros. 100% da aviação diz que sim, 56% da equipe de saúde diz que sim. Então, nós temos ainda muito que aprender
para compreender que o erro faz parte do processo e que ele precisa ser discutido. Eu costumo brincar que coisas boas todo mundo compartilha. As coisas ruins nós também precisamos compartilhar cada vez mais, justamente pela questão do aprendizado. A gente precisa aprender um com o outro, seja com certos ou com os erros. E se a análise dos erros é baseada em sistemas e processos, 100% da aviação diz que sim, 30% da equipe da medicina diz que sim. Então, nós temos muito ainda que trazer o raciocínio, o olhar crítico para o sistema, para o meio, começo e fim, e para entender quais são as nuances desses problemas. O outro fator importante é a aviação, que nos inspirou, a Fórmula 1, que nos inspirou também na segurança. Então, todas essas melhorias nos carros da Fórmula 1 trouxeram um olhar para a segurança também do paciente e da segurança, né? O safety car, por exemplo, ele sempre dispara na frente quando acontece algum acidente na pista ou quando tem algum empecilho para garantir a segurança de todos. Então, isso nós precisamos considerar também dentro da instituição hospitalar ou dentro da instituição de saúde. Pode passar? E trazendo o raciocínio aí para o contexto da saúde, nós tivemos um divisor de águas, que foi o relatório do erro é humano, errar é humano, justamente um relatório dos Estados Unidos, que trouxe o impacto de quase 100 mil mortes na assistência à saúde. E essas reflexões, que são bem relevantes, apesar de ser lá de 1999, mas é super atual, para a gente pensar que os erros são comuns, que eles custam muito caro, que a segurança ela precisa ser discutida, evoluída, melhorada em todos os âmbitos e que nós precisamos sim trazer programas voltados para a segurança, principalmente educacionais, que hoje nós estamos aqui em prol a isso. Pode passar? Além desse relatório, nós temos várias pesquisas trazendo, né, o iceberg aí que nós temos, né? O problema da saúde, o problema da segurança do paciente, ele fica muito visual, um terço apenas, né? Então, nós temos que olhar para baixo, entender o que está ali submerso. Nós temos diversos eventos adversos, ou seja, aqueles eventos com dano no paciente, aquele erro que nós temos na assistência que acaba provocando dano no paciente. Então, nós temos falhas gravíssimas, né? Nós temos perdas e óbitos de pacientes por diversas falhas, e são essas falhas que nós precisamos trabalhar cada vez mais para não termos em torno de 18 bilhões de erros, milhões de erros aí, voltada, por exemplo, para falhas no diagnóstico, ou seja, feita a tomografia errada ou desnecessária, trocar laudos dos pacientes, então, N outros eventos que a gente vai discutir a respeito nesses minutinhos. Pode passar? Aqui, trazendo também um olhar não só para a área hospitalar, para clínicas, mas também para atenção primária. Nós temos vários eventos diversos na atenção primária. As pesquisas têm crescido nesse sentido e aqui fica um incentivo para vocês pensarem que na atenção primária à saúde nós temos sim a necessidade de estudar cada vez mais e entender quais são os tipos de erros e falhas que acontecem. Por exemplo, o diagnóstico é um bem abundante dentro do contexto da APS. Pode passar? Pode passar. Aqui é um relatório, pode passar, Luanda, que eu queria muito alertá-los, que é bem daquela questão, pode passar mais um pouquinho, Ana? Isso, tá ótimo. Que é bem aquela questão, né, do errar é humano. Então, esse trabalho que foi executado pela Android, que foi publicado na New England, ela trouxe um raciocínio de quantos eventos adversos podem acontecer dentro de uma instituição de saúde e que tipo. Então, pensem bem, né, nós tivemos mais de quase 500 suicídios acontecendo dentro de uma instituição de saúde com pacientes internados. Nós tivemos mais de 138 mortes relacionadas a quedas, que parece ser tão, né, tão comum, tão banal, acontecem todos os dias e o paciente fica bem, mas não, os pacientes morrem por quedas. Nós tivemos mais de 94 eventos relacionados à transfusão sanguínea. Então, aqui são alguns eventos para vocês pensarem na realidade de vocês, o quanto que isso acontece, o quanto que isso pode acontecer e no que pode ocasionar no paciente, além de mortes, algumas injúrias, que podem ser moderadas, graves, né? Às vezes até irreparáveis. Pode passar, Ana? Aqui na nossa região, em Goiás, temos alguns eventos e alguns estudos que trazem reflexão. Um estudo que eu convido vocês a lerem é um estudo de Mendes, de 2009. O estudo do Walter Mendes foi uma reflexão aqui no Brasil, em que eles detectaram praticamente 7% aí de eventos adversos acontecendo no Brasil, sendo que esses quase 70% poderiam ser evitados. Ou seja, foi uma queda que aconteceu que não deveria acontecer, uma lesão por pressão que aconteceu e não deveria acontecer, um erro de medicação que aconteceu e não deveria acontecer. Aqui no estado de Goiás também temos vários estudos com idosos,
e sendo executados aí também pela unidade, pelas universidades, por exemplo, PUC, né, a UFG mesmo, trazendo essas reflexões da quantidade de eventos diversos que acontecem dentro da instituição e o que nós estamos fazendo e o quanto nós estamos preparados para isso. Pode passar, Ana? E em resposta a essa quantidade de eventos, né, nós tivemos várias iniciativas. Uma delas foi em 2002, né, que trouxe a reflexão para a qualidade assistencial, fazendo o movimento de algumas campanhas a nível mundial. Uma delas foi, e a primeira delas foi voltada para a segurança, né, da higienização das mãos, para as infecções. Então, foi quando saiu o primeiro desafio, o desafio voltado para a segurança do paciente com foco nas infecções relacionadas à assistência à saúde. O segundo desafio, que foi em 2007, é relacionado à cirurgia segura, que daí veio, né, toda a discussão pelo protocolo de cirurgia segura. E agora, em 2015, saiu o terceiro desafio, que é voltado para os erros de medicação, em que nós temos até 2025 minimizar 50% dos eventos adversos voltados para erros de medicação, que é um grande desafio. Pode passar. E outras iniciativas que eu convido vocês de adentrarem ao mundo da segurança do paciente é o conceito mesmo da Organização Mundial de Segurança do Paciente, que a gente vai trazer os conceitos, as campanhas diversas que acontecem, como disse essa, né, que foi o primeiro, o segundo e o terceiro desafio. O Seven Steps, que é bem interessante, que trouxe a reflexão de 7 passos para você alcançar a segurança do paciente. A campanha de 5 milhões de vidas e 100 milhões de vidas, que trouxe, além dos protocolos, lesão por pressão, também trouxe o time de resposta rápida e N outras boas práticas para vocês executarem na instituição de saúde. Pode passar? Alguns sites para que vocês possam conhecer, o IHI, Hebraensp, a Proqualis, a própria Organização Mundial da Saúde, o IBSP, o Avedis Donabedian, que é um dos gurus da qualidade. Aqui são apenas sites mesmo para que vocês conheçam que nós temos aqui gratuitamente uma riqueza sobre assistência do cuidado de saúde seguro. Então fiquem à vontade de conhecer cada um deles, trouxe várias referências voltadas para esses links. Pode passar? Como eu disse, na atenção primária também nós temos várias referências, uma delas aqui é do próprio Ministério da Saúde, para se trabalhar cada vez mais o cuidado seguro na atenção primária, e trazendo cada vez mais essa reflexão do que se deve fazer no lar, o que se deve fazer numa UPA, o que se deve fazer numa UBS, para garantir a segurança do paciente, que é outra referência para vocês também lerem posteriormente. Pode passar. E trazendo essa reflexão da segurança do paciente, o conceito propriamente diz, né, que é tentar entregar o mínimo possível para o paciente de risco de sofrer um dano. Ou seja, o paciente ele ir à sua unidade, à sua instituição de saúde, para garantir a resolução de problemas com o menor risco possível de sofrer danos. Quando a gente fala menor risco possível, porque quando a gente vai fazer uma cirurgia, por exemplo, a gente corre o risco, sim, de ter, né, alguma lesão, enfim, e já temos normalmente, até porque existe um corte, né, existe toda... O procedimento em si já é arriscado propriamente dito. Então, esse risco ele é inerente ao procedimento, por exemplo, cirúrgico, e é disso que a gente precisa falar, né? Tentar entregar o melhor possível, fazendo com que esses riscos sejam mitigados e que isso seja de conhecimento de toda a equipe. Pode passar? Para isso é muito importante vários aspectos, nós entendermos cada vez mais quais são as premissas básicas aí de entrega, né, de segurança do paciente, e também, né, pensar em alguns conceitos novos que nós estamos trazendo aí para a segurança do paciente. Um deles é justamente a questão do modelo assistencial. Então, é importante que toda instituição tenha um modelo assistencial para pensar em indicadores também. Então, o modelo assistencial vai ser um modelo integrado, um modelo de cuidado centrado na pessoa, no paciente, quem vai fazer parte, ou seja, todos estão envolvidos, e discutir cada vez mais para fazer o aumento dessa segurança assistencial. Aqui, alguns representantes aí de indicadores importantes para vocês pensarem no contexto da segurança do paciente. Pode passar? Um ponto importante para a gente falar em segurança são as dimensões da qualidade. A segurança do paciente ela é uma das dimensões da qualidade. Então, a qualidade ela é como se fosse a matriz e a segurança está embutida nessa questão da gestão da qualidade, sendo sim essa segurança, né, promovendo esse cuidado, essa assistência, e junto da segurança vem a efetividade, vem a atenção cuidada centrada no paciente, vem a questão do acesso, ou seja, nós termos um acesso adequado, o acolhimento adequado para esse paciente na rede adequada de atenção em saúde, trazendo eficiência e equidade
para o paciente. A equidade, ela tem sido muito discutida dentro do âmbito da saúde, ela entrou inclusive como o quinto prime, que nós falamos, que é um quinto braço, uma quinta fortaleza relacionada à segurança do paciente, e cada vez mais, né, fica a dica para vocês lerem sobre equidade no serviço de saúde. Pode passar? Os conceitos, né, como eu disse, da segurança do paciente, que é reduzir, né, o dano para o paciente. E o que, que é o dano? O dano é quando ele tem algum comprometimento proveniente, e obviamente, de alguma ação que nós tivemos. E o risco é justamente a probabilidade disso acontecer. Por exemplo, quando nós vamos viajar de carro, nós temos o risco de sofrer acidente, né? Para que a gente mitigue esse risco de sofrer acidente, nós vamos fazer o quê? Usar o cinto de segurança, direção defensiva, fazer a calibração dos pneus, fazer a programação de viagem adequadamente para ver se a estrada está boa ou está ruim. Da mesma forma na saúde, nós temos o risco de queda, por exemplo. Nós vamos entender o contexto do paciente, aplicar escalas para que ele mitigue esse dano. Vamos avaliar o paciente adequadamente, vamos sinalizar o risco de queda para que todos conheçam. Então, esse gerenciamento de risco, ele fala sobre isso, né? Sobre a possibilidade de alguma coisa ruim acontecer. E essas coisas ruins, elas podem ser uma circunstância notificável, ou seja, o paciente está caminhando pelo hospital e tem uma poça d'água não sinalizada. Essa é uma circunstância notificável, porque ele pode escorregar naquela poça d'água e cair. Mas nada aconteceu com o paciente. É apenas uma circunstância que merece ser notificada. A quase falha é quando algum incidente ali aconteceu, mas não atingiu o paciente. Então, por exemplo, a equipe técnica está preparando, né, o medicamento e eles trocam a dipirona por ranitidina. Então, ao invés de aplicar a dipirona, vai aplicar a ranitidina. Chegando no paciente, elas percebem, a técnica percebe que trocou o medicamento. Então, ela viu que ela errou, ela viu que quase entregou o medicamento para o paciente errado, mas ela não administrou. Então, isso não chegou no paciente, quase chegou no paciente. O incidente sem dano ou sem lesão é aquele que chegou no paciente, mas não provocou dano nenhum. Vamos usar esse exemplo da dipirona. Então, vamos supor que trocou o medicamento e aplicou a ranitidina no paciente. Mas ele não teve nenhuma reação, ele não teve lesão nenhuma, a não ser receber o medicamento a mais e errado. Então, se ele não teve dano nenhum, chama evento sem dano. Agora, se ele tomou esse medicamento, teve prurido, teve edema de glote, ou teve alguma sequela, é um evento adverso, ou seja, com dano. Essa nomenclatura é muito importante porque ela faz toda a diferença para o destrinchar da segurança do paciente. Pode passar? E aqui só para vocês entenderem, toda essa nomenclatura está nesse conceito, né, do internacional da Organização Mundial da Saúde. Fica a dica para vocês lerem e entenderem toda essa conceituação com vários outros exemplos. Lembrando que os fatores contribuintes são aqueles fatores que contribuem com o dano para o paciente. Então, às vezes, vai ser uma poça d'água, vai ser um dimensionamento inadequado da equipe de enfermagem, vai ser a falta de treinamentos, protocolos inadequados. Então, tudo isso são fatores contribuintes para o evento adverso. Pode passar? Aqui na linha do tempo, para vocês entenderem que nós temos uma estrada, uma caminhada voltada para a segurança do paciente. E essa linha do tempo, pode passar, Ana. Essa linha do tempo, ela repercutiu em algumas legislações, que são essas, fiquem à vontade para vocês acessarem depois. Além dessas legislações, nós temos a RDC, pode passar, que é a RDC 36 e a RDC 63. Então, vocês leiam, por favor, essas duas RDCs. A RDC 36 e 63, elas falam justamente das boas práticas voltadas para a saúde, e a RDC 36 fala do Programa Nacional de Segurança do Paciente, que daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Uma das vertentes de segurança do paciente é justamente a cultura. Então, além do risco, além do conceito, nós temos que entender a cultura de segurança do paciente da sua instituição. Hoje nós temos alguns instrumentos utilizados para isso, e a cultura, ela precisa ser estudada, precisa ser entendida na instituição, até mesmo para a própria equipe, a própria liderança colaborar aí com as melhorias. Isso. E como eu disse, né, considerando aí a sistemática da segurança, acabou de sair um artigo agora sobre o quinto PROIME, ou
Hoje nós temos o trabalho de quádruplo e triplo AIM, sendo, né, o foco com a qualidade assistencial para aumentar essa qualidade, melhorar a assistência na saúde, reduzir custos na saúde, e o quarto AIM que a gente fala é voltado para alegria no trabalho, para as pessoas se conectarem adequadamente, se engajarem adequadamente e promoverem o cuidado seguro. E o quinto pro AIM que nós estamos trazendo aí é a questão da equidade, como eu disse. Então, é importante que vocês façam a refletir que nós temos que garantir não somente uma assistência segura, mas uma assistência que seja equitativa, que seja com o menor dano possível, com o menor custo possível, e que o ambiente seja favorável a entregar o melhor para esse paciente. Pode passar? E aí, pensando nisso, né, quais são os princípios básicos para a gente garantir essa segurança eterna aí que a gente brinca, né? Nós temos o relatório do IHI que fala muito que é importante. Nós temos cultura, liderança e governança. Como eu disse no slide anterior, a cultura é importante ser estudada para promover essa liderança proativa, fortalecida. Segurança na força de trabalho, ou seja, as pessoas também precisam se sentir seguro. Sistemas de aprendizagem, treinamentos, inteligência para fazer essas capacitações e envolvimento do paciente e da família. Então, é muito importante ter essas quatro pontas aí para garantir a segurança no cuidado desse paciente. Pode passar. Esse é o relatório da equidade, fiquem à vontade para fazer leitura. Acabou de sair, né, no final de 2021. Está sendo traduzido ainda, mas vale a pena vocês conhecerem sobre a importância, né, da priorização desse cuidado no contexto da equidade em saúde. Então, uma boa leitura para o ano que vem aí, né? E trazendo a cultura de segurança do paciente para essas reflexões, né, da equidade, do quádruplo AIM, a gente precisa entender que a cultura de segurança ela é a base mesmo para fazer todo esse incremento para a gente entregar para o paciente dentro da sua realidade. Então, é importante que vocês compreendam o que, que a equipe técnica entende, o que os enfermeiros entendem como segurança do paciente e de que forma que isso pode ser e desenvolver dentro da instituição. Então, um bom pontapé é vocês realmente aplicarem a pesquisa de cultura de segurança do paciente da Todd Tragalha. Depois vocês façam a leitura a respeito. Pode passar? Pode passar? Isto. E um outro princípio trazendo a cultura é a cultura justa, né? Nós temos discutido muito sobre a cultura justa, no sentido de aprender com os erros, comunicar as nossas preocupações. E comunicar preocupação é muito importante. O que é comunicar preocupação? Estamos dentro de uma instituição e nós estamos percebendo que nós estamos com um paciente agressivo, por exemplo. Nós estamos percebendo que o aumento de quedas tem acontecido na instituição. Então, essas preocupações, elas precisam ser faladas. Nós precisamos compartilhar sobre elas. Então, é importante que a equipe tenha essa liberdade de, no encontro, num huddle, que eu vou falar daqui a pouco sobre isso, vocês falem abertamente dessa necessidade de se preocupar com aquele paciente agressivo, com aquelas quedas que estão acontecendo, para isso gerar uma cultura de aprendizagem importante para ela não ser punitiva mais, e sim ela ser justa. Então, cada vez mais, nós precisamos entender que uma cultura justa é uma cultura em que se discute sobre erros, em que a penalidade para com esses erros, esses eventos, eles precisam ser discutidos, eles precisam ser equalizados e também ter uma sistemática importante sobre isso, né? Então, olha, não é porque tem um evento diverso, por exemplo, um caso bem emblemático é o caso da vaselina, que aconteceu algum tempo atrás com a Katia Aragaki, em que ela administrou uma vaselina na criança, era para ela administrar soro, e ela não se lembra de jeito nenhum de ver, né, de fazer essa aplicação escrita vaselina, porque o frasco era praticamente igual, ela tinha vindo de vários plantões pesados, então tinham vários fatores contribuintes para que ela fizesse esse erro. E a Kátia foi julgada, né? Ela não foi apoiada adequadamente, não teve um estudo adequado sobre esse caso, e é daí que a gente fala da cultura justa. Nós temos três vítimas envolvidas nesses eventos diversos. Uma vítima é o paciente, a outra vítima é o profissional de saúde, e a terceira vítima é a instituição. Então, dentro desse conceito de cultura justa, é preciso olharmos para essas três pessoas, esses três envolvidos, para cada vez mais fortalecer a cultura de aprendizagem e de segurança do paciente. Pode passar? E a gente precisa entender que essa cultura, ela precisa cada vez mais sair aí de uma cultura patológica, uma segurança patológica, para ela ser participativa. Nós precisamos sair da culpabilidade para trazer o envolvimento das pessoas. Então, por isso que nós falamos nessa cadeia aí de trazer da patológica e levar para a participativa. E para isso tudo acontecer, é importante ter várias ferramentas que eu vou destrinchar. Pode passar?
por exemplo, fluxogramas, é importante ter, né, determinado aí para as atividades de vocês, tudo que vocês forem executar dentro da rotina, é importante ter fluxograma para ficar mais claro para as entregas para as pessoas. Pode passar. Outro, né, desenvolver, descrever políticas, desenvolver diretrizes, desenvolver POPs e rotinas, considerando aí os clientes e as relações de vocês. Então, a descrição, a definição de documentos é importante dentro da instituição, declarando quais são as boas práticas que vocês precisam executar. Pode passar. E também a conceituação, né? Então, trazer o conceito de segurança do paciente para as pessoas é importante. E ter o núcleo de segurança do paciente também. O núcleo de segurança, ele vem de uma portaria 529 de 2013, justamente para fazer com que as instituições se preocupassem e focassem, né, a promoção do cuidado seguro. Para o núcleo de segurança, pode passar, não é toda instituição que tem a obrigatoriedade, né? O que é obrigatório são os hospitais, as clínicas, serviço de diagnóstico, de diálise, endoscopia e as UBSs. Essas instituições, elas precisam sim ter o núcleo de segurança, não que as outras não precisem, mas obrigatoriamente, né, a Anvisa cobra essas instituições. Fica a dica para vocês que for implementar algum serviço daqui a pouco, já considerar o núcleo de segurança do paciente. Pode passar? O núcleo de segurança, ele vai trazer justamente as reflexões de todos esses erros, aqui eu trago vários para vocês pensarem depois, na quantidade de erros e eventos diversos que têm acontecido, e um dos papéis do núcleo é justamente isso, né, gerenciar esses erros, entender quais são os tipos de falhas que estão acontecendo, trazer reflexões junto da equipe e discutir mesmo, por que que nós estamos sendo 5% aí de erros de diagnóstico? Quais são as causas? E essa discussão tem que ser em equipe, olhando para as documentações e políticas de vocês. Pode passar? É importante, por exemplo, considerar também a segurança do ambulatório. O núcleo de segurança, ele vem cada vez mais trazendo essa reflexão do gerenciamento, né, dos ambulatórios, que é um problema. Nós recebemos muitos pacientes ambulatoriais já graves, precisando de melhorar, de mais cuidados. Então, a gente precisa discutir sobre a segurança do paciente no ambulatório também. Pode passar? E justamente para fazer essa prevenção de danos, né? Eu trouxe essa figura que ela é emblemática quando a gente fala de segurança do paciente, núcleo de segurança, porque ela fala justamente dos furos que nós temos, a falta de barreira que nós temos até alcançar o paciente. Então, é importante, a gente chama isso de queijo suíço, né? Na figura, usando o queijo suíço como figura representativa, mas de fato é que nós paramos tanto de pensar no processo, falhamos tanto nesses cuidados e falhamos por fatores humanos, por cansaço, por estresse, por muito barulho, por ruído intenso, por falta de iluminação no ambiente, falhamos muito porque o processo não está desenhado, os POPs não estão definidos, as rotinas não estão claras e é por isso que nós falhamos e alcançamos aí e lesionamos o paciente. Pode passar? Então, para falar em segurança do paciente, é importante ter todo esse contexto de risco, pode passar. E usar ferramentas, né? Que é onde eu queria chegar. Ferramentas, gente, ferramentas para qualidade e segurança do paciente, tem diversas. Fiz uma brincadeira aqui, né? Para o marido chegando, atrasado, bêbado de batom. Então, a ferramenta, ela vai ser adequada de acordo com a sua instituição. Pode passar. Tem várias ferramentas. O importante é que vocês considerem essas ferramentas dentro do risco, dentro do gerenciamento de risco de vocês. Então, a primeira ferramenta é estudar mesmo, é definir qual é o gerenciamento de risco de vocês, quais são os riscos da instituição de vocês e o que que vocês vão fazer para evitar com que esse risco vire um dano. Essa é a primeira ferramenta. E aí, é importante vocês lerem a ISO 31000, que a ISO que fala são, né, rotinas, explicações, nomenclaturas voltadas para o gerenciamento de risco, que é bem essa questão que tem na figura. Vocês precisam entender o contexto da realidade de vocês para identificar os riscos, analisar, avaliar e tratar esses riscos. Então, por exemplo, eu entendo o contexto da minha instituição hospitalar, eu vou identificar esse risco de queda, eu vou analisar quantas quedas estão acontecendo, eu vou avaliar o porquê que essas quedas estão acontecendo e vou tratar as quedas. Pode passar. Outra ferramenta, eu trouxe aqui esse kit de ferramentas do IHI, bem interessante, está bem claro quais são as ferramentas que vocês podem utilizar. A maioria delas traz o diagrama de causa e efeito, o Ishikawa, também traz o histograma, o PDSA, que também é uma das ferramentas que é muito utilizada para melhoria. E dentro desse contexto de ferramentas, é importante que vocês
pratiquem essas ferramentas para gerenciar esses danos, para gerenciar esses erros. E o PDSA é um que tem sido muito utilizado para a ciência da melhoria, ou seja, hoje nós estamos com muitos eventos adversos, a gente realizar, criar melhorias, criar ações, monitorando e de forma pequena, começar pequeno. Nós temos o péssimo hábito, né, gente, de começar as ações querendo fazer no hospital inteiro, querendo fazer na clínica inteira, em todas as ambulâncias, em toda a instituição. Então, é importante que o PDSA seja realizado em pequenas doses, em centros pequenos, para depois realmente ver se a melhoria está acontecendo. Pode passar. A notificação é uma outra ferramenta, né? As notificações, elas têm toda uma nomenclatura, como eu disse anteriormente, mas é importante que as notificações sejam voluntárias. Elas precisam trazer a reflexão justamente dos danos e riscos do paciente. E dentro dessa cadeia de notificação, é importante que os estudos trazem, que seja em ambientes, né, seguros, pode ser eletrônico, pode ser manual, fica a critério da instituição e a condição que a instituição tem para fazer as notificações. Pode passar. Essas notificações dos eventos, elas têm a legislação, trazendo o arcabouço aí, né, para a importância dela, e é muito trabalhada dentro da instituição. Então, quando se tem um sistema de notificação, ou seja, os colaboradores, os profissionais relatam essas notificações, chega isso para o núcleo de segurança do paciente, o núcleo de segurança vai ler essa notificação e vai entender o que, que aconteceu, vai investigar. Então, por exemplo, o núcleo recebeu uma retenção de compressa no centro cirúrgico. Então, estamos fazendo o procedimento e retendo compressa. Essa notificação chega no núcleo de segurança e vai ser discutida com os pares. Discutida com todo mundo. Discutida com o médico, discutida com o enfermeiro, discutida com a equipe inteira. Pode passar. Essas são as classificações dos eventos que eu já trouxe para vocês, mas eu trouxe aqui também do ponto de vista da Notivisa, porque é importante que as notificações sejam feitas também para a Anvisa e não só dentro da sua instituição de saúde, mas também para a Anvisa e com tempos. O dano óbito, por exemplo, tem que notificar na hora, tendo até 72 horas aí para fazer esse relato para a Anvisa. Pode passar. E outras ferramentas, além de ser ferramenta, é uma legislação, nós temos que implementar os protocolos de segurança do paciente justamente para cumprir as metas de segurança do paciente. As 6 metas, né, eu vou fazer uma brincadeira aqui com vocês para vocês gravarem quais são elas. Então, a primeira meta, lembra do número 1, é a pulseira do paciente. Então, o número 1, meta, identificação do paciente. A meta 2, lembra do telefone, comunicação do paciente. Então, meta 2, comunicação efetiva do paciente. A meta 3, que é de medicação, faz um M de cabeça para baixo. Meta 3, medicação segura. A meta 4, que é cirurgia, procedimento correto, lembra de corte, de cirurgia. Então, a meta 4 é a meta de cirurgia segura. A meta 5, lembra de higienização das mãos. Então, a meta 5 é identificar o risco aí, né, melhorar esse risco voltado para as infecções e higienização das mãos. E a meta 6 é a meta voltada para a queda do paciente e para a lesão por pressão. Então, a meta 6, evitar quedas e lesão por pressão. Esses são os 6 protocolos de segurança do paciente. Pode passar. Esses protocolos, eles são, né, legais, vem aí no núcleo de segurança do paciente para trazer esse arcabouço. Pode passar também, Ana. E agora, falando rapidamente de cada um deles, né, essa identificação do paciente é importante não só em hospital, a gente fala muito de hospital, mas eu trouxe a reflexão também para ambulatório, para sala de vacina, para visita domiciliar, então para todos os âmbitos a identificação do paciente, ela é adequada. E tem que usar identificadores. O nome completo, nome da mãe, número de prontuário, fiquem à vontade para escolher. Pode passar? Além disso, né, o uso de uma pulseira fica a critério da instituição de vocês. Mas o que é importante é que todos entendam que a identificação, ela não pode ser rasurada, ela tem que ser íntegra, que é importante falar e checar com o paciente, fazer dupla checagem e não fazer também checar o nome do paciente induzindo ao erro. Você é Maria? Seu nome é João? Então, a gente precisa perguntar o nome do paciente. Qual é o seu nome? Principalmente em momentos críticos. Transição de cuidados, passagem de plantão. Na hora que nós vamos fazer uma transfusão sanguínea, fazer um medicamento de alto custo ou um medicamento de alta vigilância. Então, são momentos que a gente precisa garantir a identificação do paciente. Pode passar? Essa meta, como eu disse, pode usar uma pulseira e, além da pulseira, tomar cuidado com tudo que identifica. O rótulo é muito importante. Rótulo de soro, gente. Rótulo de soro é um dos eventos que mais acontece dentro de instituições de saúde. Então, é importante focar no rótulo de soro e todas as identificações
que vão, que circulam aí, laudos, né, formulários que tem o nome do paciente, tomar muito cuidado com essa identificação correta. Pode passar. A segunda meta, que é o telefone, né, comunicação, aqui eu fiquei brincando, né, a forma como você fala, como você emite isso, é, transfere aí o dano errado, a comunicação errada, pode passar. Então, é importante que cada instituição tenha protocolos de comunicação efetiva. Esses protocolos de comunicação efetiva, eles precisam focar na prescrição correta, na transição de cuidado correta. Quando nós vamos fazer uma transferência para o paciente de hospital, para uma instituição domiciliar, enfim, dentro do ambulatório. Então, toda essa comunicação ela tem que perpassar por todos os ambientes de trabalho. Pode passar. Tem várias ferramentas, eu trouxe aqui algumas para vocês entenderem. É, onde tem que ser o foco dessas melhorias, né, de comunicação com o paciente, é falar sem pressa, ter empatia, falar pausadamente, evitar o máximo possível de nomes estranhos, né, e nomes, a gente fala ou palidez ou medicanês, né, é importante que vocês não interrompem essa comunicação, a partir do momento que está sendo falado, não pode ser interrompido, pode passar. É importante que se tenha uma comunicação com o paciente adequada, então usar folder e pensando aí no letramento em saúde, obviamente, então usar algumas estratégias para comunicar, pode passar. Aqui algumas ferramentas para vocês verem depois, destaco aí, né, os handoffs, que são as passagens de plantão, o SBAR e os huddles, tá? Huddle é uma ferramenta magnífica de fazer comunicação, principalmente com a equipe. São momentos diários que a gente realiza em torno de 10 minutos e nós perguntamos para as equipes se o paciente está seguro, se a equipe está segura, não tem nenhum problema trazendo benefícios e malefícios para a equipe, e a gente entende de forma genérica quais são os principais problemas que acontecem naquela ala. Por exemplo, problema com ar-condicionado, problema com uma cama que está com a grade estragada. Então, a gente faz essa reflexão no huddle de segurança. Pode passar? Outra ferramenta é o Ask Me Three, que é uma ferramenta utilizada pelo IHI também, é IHRQ, em que o paciente minimamente tem que fazer 3 perguntas. Nós incentivamos o paciente a perguntar o problema dele, o que ele deve fazer para cuidar dele e o que é importante para ele fazer. Além dessa Ask Me Three, pode passar, Ana, nós também temos outras perguntas que a Anvisa soltou em 2014 como uma campanha. Ela fez esse fortalecimento aí da importância da comunicação, trazendo 10 perguntas para o paciente executar no seu cuidado. Então, fica a dica para vocês exercitarem essa comunicação e participação do paciente para as 10 perguntas. Pode passar. As cartilhas de segurança do paciente, trazendo o direito e o dever do paciente. Pode passar. E a meta 3 de medicação, falar da segurança do paciente voltado para a administração de medicamento. Então, é importante organizar esses medicamentos, etiquetá-los adequadamente. Pode passar. Olha isto. Trazer os 9 certos. É importante que esses 9 certos sejam de conhecimento de todos. Eu falo que garantir os 5 já está ótimo, né, gente? E sempre realmente fazer com que esses 9 certos sejam um hábito. Porque só falar não adianta, mas ele tem que ser praticado. Então, é importante que vocês, como enfermeiros, aí, pratiquem cada vez mais os 9 certos e cobrem das equipes futuras de vocês. Pode passar. Além dos 9 certos, né, a gente trazer aí também perguntas de segurança e trazer o farmacêutico clínico para o lado de vocês, que é uma tríade muito importante. O farmacêutico clínico ajuda muito o enfermeiro e o médico a cuidar do paciente, tá? Então, pensar em algumas perguntas para garantir essa segurança do paciente entre vocês. Pode passar. Eu trouxe o boletim do ISMP como dica para a leitura de vocês. O boletim do ISMP traz várias reflexões, várias boas práticas para garantir a segurança na cadeia medicamentosa. Façam essa leitura posteriormente. Pode passar. A quarta meta, que é a cirurgia segura. Então, refletir sobre o protocolo de cirurgia segura, que é o próximo slide, Ana. É, o protocolo de cirurgia segura, como eu disse, né, é uma meta já antiga da Organização Mundial da Saúde. E dentro desse checklist, pode passar, Ana, ele vem com perguntas básicas para garantir a segurança desse paciente. Além da identificação, perda de sangue, se está tendo algum material retido no paciente, se esse paciente está com a segurança anestésica. Então, são itens, uma lista de verificação para garantir a segurança do paciente cirúrgico, que muito acontece, né? Muitos eventos adversos acontecem com o paciente no pós-operatório, no intraoperatório, na RPA. Então, é importante a garantia desse protocolo. Pode passar.
E não só do procedimento cirúrgico, mas outros procedimentos. Por exemplo, quando a gente vai realizar alguma pequena cirurgia, uma broncoscopia, colonoscopia, esses procedimentos também merecem usar um checklist seguro. Fica a dica para vocês. Pode passar? A quinta meta, que é a quinta meta voltada para a higienização das mãos. Então, nós temos não só no hospital, né, a quinta meta, mas também em outras instituições, o dever da gente realizar, cumprir com a mitigação do dano de infecções e garantir a segurança do paciente para a higienização das mãos. Pode passar? Aí é uma leitura bem interessante de hospitais, de instituições de longa permanência. E esse daqui é os cinco momentos que todo mundo já conhece, mas precisa ser praticado, precisa ser vigilante. Então, a parceria com o SCIH, o SCIRAS, é de extrema relevância para o cumprimento dessa quinta meta. Pode passar? E a sexta meta, que é a queda da lesão por pressão, né? Muitas mortes, praticamente 80% das mortes são relacionadas a esses eventos, infelizmente eles acontecem todos os dias, assim como lesão por pressão. Pode passar? Então, dentro dos cuidados com a LPP e também com a queda, é importante vocês considerarem a realidade de vocês, adequarem a escala pediátrica, a escala adulto, a escala para idosos, então tem várias escalas que vocês podem... validadas que vocês podem utilizar, Morse, Braden, enfim, e Braden Q, para que vocês possam avaliar o paciente e entender o que precisa entregar para o paciente. E refletir os pacientes idosos, que cada vez mais as instituições de saúde têm tido eventos com idosos para queda. E idoso, depois que queda, é bem problemático. Outro ponto importante que eu trouxe para vocês na queda é o ambiente de casa, o domiciliar. Então, no domicílio, nós temos vários pontos ali importantes, né, para refletir quando a gente olha para o nosso ambiente, para o risco de queda. Então, são tapetes em todos os lugares, fios espalhados no chão. Às vezes, os materiais estão inacessíveis, então a gente tem que subir numa escada, pegar no alto. Então, toda essa reflexão para dentro do ambiente de casa é importante para queda também. Pode passar? Além da lesão por pressão, é importante, né, que se tenha o conhecimento, né, a expertise de cuidar dessa lesão, mas antes disso, de prevenir. Então, quais são as boas práticas voltadas para a prevenção da lesão por pressão? Pode passar? Essas são as diversas referências que eu trouxe para vocês, voltadas para a segurança do paciente, considerando todas as metas, e eu espero poder ter contribuído com vocês um pouquinho mais nessa manhã. Desculpa o tempo, eu acho que eu passei, e aguardo vocês aí para a discussão. Muito obrigada. Muito obrigada, Thaisa. Nossa, que manhã rica, né? Que assunto necessário. Quanto a gente fala de segurança do paciente e o quanto é necessário continuarmos falando. Um exemplo disso são os dados, né, que você trouxe aqui, principalmente o de queda, que é algo que já é tão falado, queda, o erro na medicação. Então, são assuntos que já são tão falados, mas que os dados nos mostram que ainda precisamos falar mais e, principalmente, providenciarmos, né, ainda mais protocolos, meios de capacitar esses profissionais e essa mudança realmente de tirar a culpa, né? Quem fez errado e por que fez errado? O que está acontecendo que está ocasionando esses erros? Então, realmente foi uma manhã, assim, um momento extremamente grandioso. Muito obrigada pela apresentação, muito bem detalhada aqui para a gente. Então, eu agradeço muito, Thaisa, por você aceitar esse convite e trazer toda essa didática, né? Trazer de maneira muito clara, fácil, todo esse assunto que é pesado, mas que é tão necessário de falarmos. Muito, muito obrigada, Thaisa. Eu que agradeço, professora Ana, estou à disposição. E, né, eu tentei, de alguma forma, trazer bem amplo, sabe, o olhar para a segurança, porque ela, claro, ela se destrincha em várias coisas, né? Seria uma aula para cada protocolo, praticamente. Mas acho que, quanto graduando, é muito importante que eles saibam, que vocês saibam, tamanha importância de fazer isso no ambiente que vocês estão. Então, quando a gente vai fazer, né, principalmente estágios, práticas, né, professora Ana, a gente nem sempre, às vezes, tem esse olhar. Então, é algo que vocês precisam cada vez mais ter esse olhar de o risco da queda, o risco da lesão, a identificação do paciente. O ambiente, ele mostra isso. Então, aprendem a olhar para o ambiente de vocês para detectar o que tem aqui que pode dar errado, pode dar ruim, como diria aqui em Goiás, né?
Então, acho que é isso que a gente tem que fazer cada vez mais, e que bom que nós estamos aprendendo aqui na formação, uma que eu não tive, viu, professora Ana, na minha formação. Eu me formei em 2007, há muitos anos aí já. Então, naquela época, a gente não tinha ainda nada de segurança do paciente. Tinha muitos eventos adversos, mas nada de segurança do paciente. Fico à disposição de vocês. Muito obrigada. Eu que agradeço, professora. Então, vamos dar continuidade às nossas apresentações de hoje. Então, para isso, eu vou convidar aqui o enfermeiro Leandro, Leandro Silveira de Albuquerque Martins, está aqui conosco diretamente da Alemanha. É um dos benefícios, né, desse momento ainda online, né? O que que esse momento online nos propicia. Então, esse é um dos exemplos. O Leandro, ele é enfermeiro formado aqui pela PUC em 2006, é enfermeiro profissional italiano especializado em offshore rescue, é enfermeiro profissional alemão especializado em anestesia. Leandro, é uma alegria muito grande estar aqui com você, poder ouvir você essa manhã. Como que está por aí? Como que está o clima? Bom dia para vocês. Boa tarde aqui para a gente na Alemanha. Muito obrigado pelo convite, eu fico muito feliz de estar retornando, em certo modo, na PUC, onde eu fui muito feliz durante 5 anos. E o que eu tenho para dizer durante esses 5 anos, eu aproveitei muito com meus professores, eu aproveitei muito nos hospitais com meus colegas, isso foi muito importante para a minha carreira acadêmica. E vendo a professora Thaisa, muito parabéns pela perfeita aula que ela deu. E aqui na Itália e na Alemanha também nós temos esses protocolos de segurança. Não trouxe tudo para vocês hoje, porque colocar em alemão, italiano ia ficar muito pesado, mas gostaria de contar um pouquinho da minha história, né? Me formei em 2006 e sempre tive vontade, sempre correndo em busca de novos conhecimentos, de crescimento profissional. Então, passei no concurso da FESP, que era FESP, mas na realidade era o concurso para o estado do Rio de Janeiro. Então, trabalhei na UPA, que é uma unidade de atendimento no Complexo da Maré. E depois eu tive o convite, né? Eu vi que estava precisando de enfermeiro na Itália, mas isso também já foi em 2007, já via na Secretaria de Enfermagem da Católica, nós precisamos de... estamos procurando enfermeiros brasileiros para trabalhar na Itália. Então, em 2011, eu fiz... entrei em contato com o consulado, vi todos os documentos que precisavam ser feitos, traduzidos, e encaminhei todos para a Itália. E, graças a Deus, eu tive a oportunidade de estudar em uma universidade conceituada, reconhecida mundialmente. Isso é motivo de orgulho para mim, e que seja motivo de orgulho para vocês também, de muito orgulho, de muita gratidão, porque foi graças à Universidade Católica que ela me proporcionou e eu consegui, na Itália, reconhecer o meu diploma universitário e trabalhar como enfermeiro. E, trabalhando como enfermeiro normal em hospital, depois eu tive a oportunidade de passar para ambulância, e Deus provém sempre, né? Quando a gente sempre procura fazer o bem. Me deram a oportunidade de fazer o curso para trabalhar em offshore, entra helicóptero, então offshore rescue. Então, eu trabalhei por diversos anos com a ExxonMobil, com a Dubai Petróleo. E, sim, os protocolos de gestões de riscos, elas são também muito atuantes aqui na Europa, e particularmente aqui na Alemanha, da onde eu vivo já de 2018, estou aqui na Alemanha. Os alemães, eles são muito rígidos com esses protocolos. Aqui, quase, a Alemanha tem muita carência de enfermeiro, então tem muito, muito trabalho para enfermeiro aqui na Alemanha. As empresas são sempre dispostas a pagarem, a fornirem cursos
de conhecimento, então você aqui é sempre atualizado. Desculpa, eu esqueci muitas coisas em português, né? Muitas palavras. Mas os alemães, eles são muito rígidos enquanto ele guarda os protocolos de enfermagem, o olhar clínico e a atualização do enfermeiro. Isso aqui é muito importante na Alemanha, porque isso vem atualizado e você é quase obrigado a fazer especializações anualmente, cursos e depois especializações. O que eu tenho também de importante para dizer para vocês é que, trabalhando nos três países, eu posso afirmar que os enfermeiros brasileiros são muito, mas muito bem preparados. Os enfermeiros que saíram da PUC, né? Meus colegas, e olhando, né, os dois países que eu tenho experiência, que sou habilitado a trabalhar, os enfermeiros da PUC têm muito, muito conhecimento técnico e científico, por conta de guarda, diagnóstico de enfermagem, anamnese clínica, aquele olhar clínico do paciente. Isso vale a pena. Fico feliz em saber que vocês estão progredindo na graduação de vocês. É importante levar sempre isso muito a sério. Vocês são muito bem conceituados, tanto na Itália quanto na Alemanha, quando falam: ah, você é enfermeiro, onde você se formou? Ah, formei no Brasil. Ah, você é muito bem-vindo, bem-vindo. As pessoas gostam muito do trabalho dos enfermeiros, porque sabem como são as nossas universidades, principalmente a PUC, que foi aquela que eu estudei, graças a Deus. Muita gratidão por isso. É isso aí. As diferenças entre Itália e Alemanha é que na Itália é mais ou menos ainda como o Brasil. Na parte acadêmica, nós temos para ser enfermeiro, né? Tem a universidade, que ela vai de 3 a 5 anos, é um pouquinho diferente do Brasil. E as especializações também depois da universidade. Aqui na Alemanha, o sistema sanitário é um pouquinho diferente. É um sistema sanitário. Por quanto ele guarda, né, a parte hospitalar, aqui não falta material. Os hospitais públicos são muito bem nutridos de materiais, não falta nada para a gente trabalhar, não falta realmente nada. Mas aqui não existe ainda universidade para enfermeiro, né? Os enfermeiros aqui fazem um curso como fosse um curso de técnico de enfermagem, né, aquele de 3 anos, e depois, com o tempo, eles se especializam. E eu tive a oportunidade aqui na Alemanha de me especializar em anestesiologia, né? A gestão de riscos, aqui vai muito de acordo com o que a professora Thaisa falou, vale aqui também. Então, o Brasil está muito avançado, a PUC está muito avançada. Está de parabéns, eu só tenho que, né, falar parabéns. Vocês estão fazendo um trabalho muito, muito bom. E em linha com o trabalho na Itália e na Alemanha. Mas tenha orgulho de vocês, tenha orgulho da universidade onde vocês estão, porque ela é reconhecida em todo o mundo. Tem um colega que formou comigo, que está já há muitos anos na Espanha, já é concursado também na Espanha. Então, a Universidade Católica, né, PUC, quando eu formei a Universidade Católica, ela abre as portas realmente para todas as pessoas, para todos os formandos a nível internacional, né? Não ter medo de errar, não ter medo de perguntar, não ter medo de viajar. Aproveitem os professores durante 5 anos, porque depois a gente vai trabalhar, né? É a nossa estrada, nós vamos seguir. Eu procurei seguir a mim, aumentando meu conhecimento com línguas em outros países, mas sempre trabalhando como enfermeiro. E procuro vocês sempre, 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 escutar os professores, perguntar. Aqui na Alemanha, você tem sempre que perguntar, os alemães gostam muito disso.
E é isso aí. Fico disponível para vocês. Quem tem mais dúvidas ou quem quiser vir aqui para a Europa para poder conhecer ou saber como funciona o trabalho do enfermeiro, né? Tanto na Itália quanto na Alemanha, eu me rendo disponível para isso, para um eventual Erasmus, poderíamos, né, tentar fazer um Erasmus, trazer enfermeiros brasileiros para passarem tempo na Alemanha e alguns enfermeiros alemães no Brasil. Eu acho que seria uma troca muito interessante, pontos de vista, de filosofia. Mas estamos ali. Muito obrigado, fico agradecido. Já estamos quase uma hora e meia, ainda tem outra colega para falar, não quero tomar o tempo de todo mundo. Muito obrigado pelo convite e fico à disposição e gratidão por tudo. Muito obrigada, Leandro. Antes de você se retirar, eu gostaria só de perguntar, Leandro, como que foi esse processo que você passou, né, de migração, de saída, né, daqui do Brasil para chegar aí na Europa? Quais foram os processos necessários? O que foi necessário fazer, né? Na questão de trâmite mesmo, nessa questão documental, só para ficar claro aqui para todo mundo, que acho que ficou uma curiosidade. Muito bom. Cada país exige números, né? O seu diploma da universidade, as suas cargas, é como se fala em português, as cargas horárias, né? Das disciplinas, aquilo que foi estudado em cada disciplina, isso vem pedido e vem traduzido, entregue no Ministério da Saúde. E uma vez isso tudo aceitado, eles te dão um confirmamento que o seu diploma foi reconhecido, e depois daí você tem a obrigação de fazer um exame de língua, né? Na Itália, você tem a obrigação de fazer um exame de língua escrito, teórico e falado, né? Sim, tem os exames de italiano e os exames de enfermagem também. Tem muitos. Isso que eu falei para vocês, os exames aqui, as provas, para os enfermeiros brasileiros, vocês conseguem tirar de letra, porque a formação da PUC é muito boa, não deixa nada a desejar daquilo que tem aqui na Europa. E na Alemanha também foi a mesma coisa. Não é fácil, mudar de país não é fácil, já deixou claro. O choque cultural, né, a língua, o modo de trabalhar. Eu me lembro que na Itália a gente não fala muito italiano, a gente fala mais dialeto. Então, quando comecei a trabalhar na Itália, tinha uma senhora que de manhã eu entrava, né, no quarto dela para dar a medicação, terapia, aí ela dizia estua, gritava. Eu falei, tá bom, ela tá feliz, ela tá, eu não sei o que é. Eu perguntava, minha esposa, que é italiana, estua era desligar a luz em dialeto. Então todo dia eu ia lá, dava medicamentos e ela gritava. Eu falei, tá bom. São coisas que acontecem quando a gente muda de língua, muda de país. E aqui na Alemanha também foi basicamente a mesma, quase a mesma procedura, procedimento, como se fala? Procedimento. O procedimento italiano é quase o mesmo aqui na Alemanha para enfermeiros estrangeiros, né? O recolhimento dos dados, do diploma, das horas, e o alemão é uma língua não fácil, não é uma língua latina, né? Então é uma língua difícil, você tem que ter muita paciência. Eu consegui validar o diploma aqui depois de um ano e meio, mais ou menos. Graças a Deus, tudo foi bem, mas o processo é assim também lento. Eu tive que fazer uma escola de 6 meses para adaptação, né, dos protocolos, todas essas partes teóricas do sistema sanitário alemão. Então, você tem que fazer obrigatoriamente uma escola de 6 meses e superar o exame de enfermagem, o exame de língua alemã. Depois você é reconhecido, pode trabalhar normalmente como enfermeiro, fazer suas pós-graduações, que aqui não seriam pós-graduações, aqui chamamos de Weiterbildung, ou
Ausbildung, né? Weiterbildung, Ausbildung, que são cursos depois da formação. É, eu tive a oportunidade de fazer o de anestesia, que é de Außenklinisch, né? Que é a terapia extra-hospitaleira, extra-hospital. Extra-hospitalar. Isso. Então, aqui a gente tem muito, muito... Não só hospital, casa de reposição, tem muitas opções de trabalho para o enfermeiro. E falta muito, tem muitos enfermeiros de muitos países. Então, a gente tem que acostumar também a trabalhar com enfermeiros de culturas diferentes, não só com alemão, mas com, né, países com enfermeiros de outros países. Mas, no final das contas, tudo funciona muito bem. Obrigado, Silvio, são meus colegas. Estou muito feliz, eu tenho muita saudade de vocês aí, tá? Parabéns, fiquei emocionado com falar com a doutora Milka, de relembrar da minha professora Vanusa. Muitos anos se passaram, os anos passam rápido, meus colegas, né? A gente fala 5 anos, mas os anos passam muito rápido. Eu lembro da minha primeira aula na Católica até hoje, que era lá na zona 1, né, no prédio 1, lá em cima, que foi aula de português. Quem lembra até hoje? Gratidão pelos amigos e parabéns, vocês estão em linha com a Europa e os enfermeiros brasileiros estão muito, muito em linha com a Europa. Vocês estão muito bem-vindos aqui na cultura técnico-científica, os enfermeiros brasileiros são muito bem competentes e são bem, as pessoas gostam aqui, né? Os hospitais, eles gostam de como nós trabalhamos, de como nós cuidamos do paciente, o olhar clínico, as interpretações de farmacologia, o olhar, né? O que está acontecendo com o paciente, fazer uma anamnese, escrever uma anamnese realmente, entender que o paciente está passando, sem ter necessidade de sempre, doutor, médico, não, o enfermeiro brasileiro tem essa autonomia clínica que falta, não estou falando mal, mas cada cultura é aquilo que é, mas que falta esse olhar clínico em alguns enfermeiros, alguns colegas, não por maldade, mas por sistema... pelo sistema sanitário, né, pela política sanitária do país ser assim. Excelente, Leandro. Estão aqui, antes que eu me esqueça, já estão pedindo aqui se você tem Instagram para acompanhar dessa vivência. Então, se você puder compartilhar seu Instagram aqui, que estão pedindo. O meu é Leandro Silveira, muito ser brasileiro mesmo. Não sou naturalizado ao italiano, mas também sou brasileiro. E eu estou no Facebook da professora... estou um pouco emocionado, estava me esquecendo, né? A minha querida professora de UTI, que me fez o convite. A professora de UTI. Professora Sandra. Ah, minha querida professora Sandra. Sandra Diniz. Minha querida amiga de muitos e muitos anos. Obrigado. Não, ouvir que a Viviane também escreveu, Silvio. Muito obrigado, muita saudade de vocês. Vocês são excelentes professores, excelentes profissionais. E para vocês, alunos, não duvidem dos professores. Façam esses 5 anos, não tenham medo de errar, não tenham medo de perguntar. Aproveitem cada minuto dentro da universidade. Aproveitem cada minuto nos hospitais. As pessoas, tinham alguns colegas que diziam, Leandro, você é rato de hospital. Eu estava sempre dentro do hospital. Quando eu não estava na sala de aula, eu ia para o hospital. E foi assim, eu sempre tive fome de conhecimento. Então, vim depois para a Itália, vim para a Alemanha, sempre em busca de conhecimento. E meu objetivo depois é voltar assim, para a Itália, para a cadeira acadêmica, né? E tentar depois transmitir e ajudar de alguma forma os alunos a fazerem um bom trabalho. É o que a gente espera. Ótimo, Leandro, que experiência maravilhosa, né? Que relato. Então, acho que essa sua fala, né, hoje nessa manhã, ele nos traz uma visão além, né, para os alunos que estão aqui, outras oportunidades, inclusive, né,
fora do país, então realmente foi riquíssimo essa sua fala. E esse compartilhar mesmo de vivência, né, de nos mostrar outros horizontes. Imagino que a questão cultural tenha sido difícil, né, inicialmente, até porque, né, o povo goiano, além, né, do mais, tem esse calor goiano, né, tanto pelo clima quanto pelo calor humano mesmo. Mas que experiência maravilhosa, então, para os alunos que aqui estão, saberem que existem outras possibilidades, que a PUC, né, tem esse reconhecimento. E então, eu acredito assim, que todos aqui aprenderam muito e até conheceram, né, essas novas oportunidades que é possível pós-graduação mesmo, né, após a graduação, de tentativas e de escolhas diferentes. Então, muito, muito obrigada, Leandro. Foi extremamente importante a sua fala. Se quiser colocar no chat lá para todo mundo o seu Instagram, caso quem não conseguiu pegar, né, acessar, então é @leandrosilveira, e aí fica aqui conosco até o final. Leandro, muito, muito obrigada pela sua fala. Obrigado a vocês, gratidão sempre. E estudar, vamos estudar, que isso aí é conhecimento. Conhecimento tem sempre espaço, não acaba mais. Obrigada, Leandro. Obrigado a vocês. E dando continuidade, então, aqui, eu vou convidar agora a professora Raquel Marra. A professora Raquel Marra, ela é doutora em educação pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho. Ela é mestre em educação pela Universidade Federal de Goiás. E na Pontifícia Universidade Católica de Goiás, ela atua como docente permanente no programa de pós-graduação em educação e docente e colaboradora no mestrado em atenção à saúde. Ela atua também como revisora de periódico científico da área da educação e é vice-líder do grupo de pesquisa Teoria Histórico-Cultural e Práticas Pedagógicas. Bom dia, professora Raquel, muito obrigada pela presença, muito obrigada por estar aqui conosco nesta manhã. Eu passo agora para a senhora fala e fico à disposição aqui. Bom dia, professora Ana Paula, bom dia a todos que estão nos acompanhando nesta aula magna, que foi muito bem planejada, né, com muita alegria e muito carinho aí pelo curso, através da sua coordenadora, a professora Vanusa, e nos deu essa oportunidade de estarmos aqui conversando um pouco temas que são de interesse, né, da enfermagem, dos enfermeiros e da formação dos enfermeiros, né? Então, eu agradeço a oportunidade, o convite para estar aqui e gostaria de parabenizar os colegas que me antecederam e dizer que muitas questões me ocorreram, né, ouvindo vocês, e vocês trouxeram informações e ideias importantes. Então, muito obrigada, foi um prazer ouvi-los, né? E eu fiquei pensando que esse tema da segurança do paciente surgiu com a enfermagem moderna, né? Desde a Florence Nightingale já havia essa preocupação, e ao mesmo tempo a enfermagem moderna que surge lá na Inglaterra, ela também se internacionaliza, né? Nós aqui depois, historicamente, passamos por um processo de constituição da enfermagem aqui no nosso país, no modelo moderno, e recebemos colegas estrangeiras da França, da Inglaterra, de outros países, que vieram aqui colaborar, né, para a nossa constituição, para a constituição das escolas, e hoje a gente faz um movimento contrário, né? Então, essa internacionalização, ela é agora mais em evidência, mas também esteve presente, né? E todas as preocupações da Florence com a questão da higiene, do ar, do ambiente, né, da produção de dados, do controle de dados, de alguma forma, ainda que de maneira mais, vamos dizer, elementar, né, naquele momento, estão ligadas também com a preocupação com a segurança do paciente. Então, fiquei pensando isso, né? Eu vou abordar um tema um pouco diferente, mas que não deixa de ter relação com o que já foi apresentado. Eu fiz um recorte aqui, selecionei
alguns aspectos de apresentação, pensando principalmente nos estudantes, e de uma forma muito particular, os estudantes ingressantes, né, que estão aqui chegando, e vocês vão aprender muito, vão conhecer a nossa história, vão conhecer aí a nossa luta, o nosso avanço, as nossas conquistas durante o curso, mas também ter, né, a necessidade de situar tudo isso no contexto em que nós estamos vivendo e pensar quais são os desafios da formação deste profissional, o enfermeiro, e pensar em vocês, né, enquanto estudantes e já futuros enfermeiros. Então, um pouco do que eu selecionei para discutir com vocês tem a ver com isto, né, este recorte, eu acredito que talvez eu traga uma contribuição aí para vocês. Então, eu pergunto à professora Ana Paula se já está compartilhando aí o meu material. Está sim, professora. Estamos conseguindo ver e ouvir com perfeição. E agora está mudando? Mudou. Passa, por favor. Ainda está no primeiro slide. No primeiro? Então, deixe-me ver por onde vou compartilhar. Agora mudou? Ainda não. Então, para evitar maior perda de tempo, vou pedir para que vocês mostrem aí para mim. Uhum. O arquivo já está aí. Professora, antes, só vamos tentar mais uma vez. Fecha, por favor, esse daí e coloca novamente. Ah, tá. Sim, fechado. Mas ele está na tela. Você está mostrando? Aqui para a gente está aparecendo ainda a primeira slide de apresentação. Tá, então deixa eu tentar aqui. Agora sim? Sim, agora sim. Ah, tá. Então, eu fui pelo outro caminho e deu certo. Obrigada, Ana Paula. Então, eu selecionei dois tópicos, fiz aí um recorte. Claro que o nosso tempo é pouco e o que eu vou falar é tudo de forma muito abreviada. São mais questões para instigar vocês, né, a pensar, para vocês ficarem aí com curiosidade de compreender melhor esses desafios que nós enfrentamos e não é um, vamos dizer assim, um privilégio nosso. Esses desafios sempre estiveram presentes desde o início da Constituição da Enfermagem e estarão e continuarão presentes, né, para a enfermagem e para qualquer profissão. Então, a gente, primeira coisa, aprender que os desafios, eles são cotidianos, eles fazem parte aí do nosso processo de evolução e de transformação, né? Então, são dois pontos. Primeiro, pontuar a questão dos propósitos da enfermagem, seu desenvolvimento histórico, o que a enfermagem buscava em cada etapa, e depois falar um pouquinho dos desafios atuais. Vamos, então, né, esses propósitos da enfermagem. Se a gente for pensar, nós temos aí algumas perguntas que a enfermagem se colocava em cada momento, para nortear não só as suas finalidades, os seus propósitos, mas também a sua constituição profissional e científica. Então, no primeiro momento, com a enfermagem moderna, né, que nós vamos ter lá no século XIX, e na segunda metade do século XIX, início do século XX, obviamente, né, com a figura emblemática da Florence Nightingale, que vocês também, os ingressantes, depois vão estudar e compreender, né, é uma personagem muito importante e muito contraditória, e uma mulher muito culta, muito poderosa, né, da elite da Inglaterra naquele momento, e que
trouxe, né, como desafio a constituição da profissionalização e da educação da enfermagem. Então, a pergunta posta era: o que fazer? Então, este foi, né, o grande questionamento aí, de acordo com a visão de Gomes e outros autores, numa análise que eles fizeram dessa história da enfermagem. Os conhecimentos e habilidades e atitudes que eram requeridos eram a reprodução de padrões morais, né? Então havia necessidade de constituir um padrão moral da profissão, valores, né? Quais os valores da enfermagem. Eu não vou detalhar quais, né? Como eu falei, são só questões pontuais. Havia também uma preocupação com o controle do ambiente, a questão da higiene, a questão da qualidade da água, do ar, etc. E também instituir as formas de relações com o doente, com o ambiente, com a saúde, mas principalmente, né, o doente, a visão do doente, a doença. Bom, caminhando historicamente, nas primeiras décadas do século XX, nós vamos ter outra pergunta. Esta pergunta, o que fazer, não desaparece, mas acrescenta-se a pergunta, como fazer? É quando a enfermagem vai buscar a construção do caráter técnico, né? O seu caráter técnico, o avanço vai nessa direção. Então, é preciso que os conhecimentos, habilidades e atitudes sejam focados, tanto na prática quanto na formação, em um tipo de conhecimento e de saber que vai exigir a memorização, a repetição, a construção de esquemas mentais, o domínio técnico e procedimental, que foi muito importante, né, foi um avanço e que marcou essa etapa do nosso desenvolvimento histórico. Num terceiro momento, a partir, né, do final da década de 40, já no século 20, até meados da década de 60, nós vamos ter uma outra pergunta, né? Por que fazer? Então, o propósito é a construção dos fundamentos e princípios científicos. Então, vejam como que as perguntas vão mudando e vão orientando o propósito da enfermagem, né? Na sua constituição, enquanto profissão, enquanto campo de conhecimento e prática, e enquanto campo de formação também, de educação de profissionais. Aqui nós vamos ter uma marca importante, que é já a aspiração de se constituir, né, de avançar como ciência do cuidado, e isso começa, obviamente, né, nos Estados Unidos, e depois na Europa, mas vai repercutir aqui também no Brasil, na década de 70 e 80, e nós vamos ter habilidades como explicar os fundamentos, identificar e analisar necessidades de cuidado. Então, as teorias de enfermagem passam a ser constituídas e exercer um papel importante aí na formação e na prática. Desenvolvimento da análise semiótica, né? Já foi comentado aqui pelo Leandro e também, né, pela Thaisa, da importância de nós termos esse conhecimento e o domínio dessa capacidade. Diagnóstico, ainda também focado no tratamento, né, a classificação, planejamento e avaliação e controle do cuidado. Então, desenvolvimento aí de vários conhecimentos que permitissem trabalhar já classificando as nossas práticas, constituindo novos protocolos, novos caminhos para orientar as ações de cuidado, o pensamento administrativo. Então, esses três momentos, eles são, vamos dizer assim, os representativos dos pilares da nossa Constituição e representativos também do tipo de exigência que estava sendo posta para a prática e, consequentemente, repercutindo nas necessidades da formação dos enfermeiros. E não podemos esquecer que tudo isso foi num contexto, né, desde a primeira pergunta, lá com a Florence Nightingale, de expansão, de constituição, né, do capitalismo, mas também na segunda e na terceira, de expansão
do capitalismo, então a nossa profissão também sempre esteve marcada aí por necessidades e por demandas do mundo capitalista moderno, né? Nós desenvolvemos a nossa profissionalidade dentro dessas relações. Então, não dá para desconsiderar que também houve muita influência do próprio sistema e da maneira, né, como foi se estabelecendo aí, foram se estabelecendo as relações profissionais nesse sistema, cheias de contradições e pondo ainda, né, desafios mais difíceis para a enfermagem. Bom, aqui no quarto momento, nós vamos ter uma pergunta, né, mais aprofundada. Vejam vocês que a gente vai conseguindo avançar, né? As perguntas vão se tornando um pouco mais críticas. E a pergunta aqui é: qual é o saber próprio da enfermagem? Então, na segunda metade, né, da década de 60 até início do século 20, essa pergunta foi importante e o propósito era consolidar um conhecimento próprio, definir o seu objeto, né? Enquanto área de conhecimento e de prática, a enfermagem precisava definir melhor o seu objeto, que é o cuidado, né, de enfermagem, e também avançar nas suas teorias próprias. A construção do cuidado integral começou a ser um propósito, uma preocupação importante também, assumir posições dentro das relações na sociedade, que são relações de poder. Então, a enfermagem começa a fazer a autocrítica da sua posição imersa em relações de poder no campo da saúde e na sociedade em geral. A interlocução com outras áreas de conhecimento, aí forte principalmente as ciências humanas, a sociologia, a filosofia, a antropologia, que vão nos permitir, através dos seus conhecimentos, fazer transposição de conceitos e impulsionar o nosso próprio conhecimento e nossas práticas de cuidado, né? E a construção da autonomia profissional, que também, né, passa a ser, vamos dizer assim, uma bandeira importante da enfermagem em todas as categorias. Os conhecimentos vão ser, né, agora, mais do que procedimentos, técnicas, memorização, modos de fazer, etc., exige uma maior intelectualidade, exige uma cientificidade maior, mais aprofundada. Vamos ter, por exemplo, a capacidade de argumentação teórica, né? A capacidade de investigação científica, de produção de conhecimento, e não só de receber e consumir o conhecimento produzido, também torna-se muito importante a análise crítica, a autocrítica e a crítica epistemológica, ou seja, a enfermagem fazer a sua análise crítica da sociedade, do campo da saúde, das práticas de saúde, dos modelos de saúde, a análise crítica da ciência, da educação, da formação dos profissionais, mas também a autocrítica, a análise das suas dos seus próprios avanços, principalmente das suas limitações e desafios, e a crítica epistemológica, ou seja, a crítica do seu próprio conhecimento e da capacidade de alcance desse conhecimento, e de busca de pistas, né, de por onde é necessário aprofundar e inovar e construir conhecimento novo. O pensamento dialético se torna importante, então, não é mais só um pensamento técnico, né, neutro, um pensamento procedimental, um pensamento de produzir respostas, né, mas é um pensamento que vai exigir uma visão mais complexa, uma visão de totalidade da vida na sociedade, das questões da saúde, enfim. E a capacidade de análise multidimensional do cuidado. Então, os aspectos social, cultural, político, ético, né, artístico, por que não dizer, né, os aspectos criativos aí envolvendo cuidado, a dimensão afetiva, a dimensão humana, tudo isso vai se tornando muito mais necessário do que antes e requerendo muito investimento, tanto na pesquisa, quanto no ensino e na formação de profissionais. E
esta questão, a quinta, né, que, não, é, que é uma questão que eu estou aqui apresentando hoje, é, mas que nós todos podemos ter, né, outras questões e ajudar a pensar qual é a pergunta que nós devemos colocar hoje, que é, é, a meu ver, né, qual o impacto da enfermagem na sociedade, e isso mundialmente, porque nosso momento histórico agora é outro, é um momento global, transnacional, né, e nos exige aí um pensar o global e o local ao mesmo tempo. A enfermagem hoje ela tem uma contribuição mundial, mas nós precisamos pensar sobre isso. Qual é o impacto que nós queremos, que isso deve ser um propósito da enfermagem, mas que impacto é esse que nós queremos do nosso trabalho e do cuidado que nós produzimos na sociedade de hoje? Então, isso a partir do século XXI, né, nós chegamos aos anos 2000, com a busca de consolidação de um projeto de poder da enfermagem, de um projeto científico e de um projeto de transformação social. Então, são hoje, né, pontos de ação e de pauta das entidades de classe, mas também das escolas, né, e conjugando com a política educacional, a construção da nossa visibilidade, que é algo que também mundialmente se busca hoje. Temos aí, né, esse movimento Nursing Now, depois vocês podem procurar também saber mais sobre isso, na ABEM, né, no Conselho de Federal e Regional de Enfermagem, na nossa Associação Brasileira Nacional e também a ABEM Goiás, e isso está disponível também para vocês pesquisarem aí nos sites dessas organizações. E a liderança, muito importante, né, a enfermagem aumentar e fortalecer a sua liderança no campo da saúde, mas na sociedade de uma forma geral, principalmente junto aos usuários dos sistemas de saúde, junto aos pacientes, junto às famílias e às comunidades e grupos coletivos. E conseguir produzir o cuidado como impacto na sociedade. Eu penso que uma evidência muito forte disso foi a atuação da enfermagem durante a pandemia de Covid-19, que trouxe aí um impacto imensurável. Eu acredito que durante muito tempo nós vamos ter que continuar, né, buscando dados e produzindo pesquisas que consigam retratar, né, e dimensionar este impacto, que nós ainda não temos a real dimensão dele, mas que, sem dúvida nenhuma, também contribuiu também para elevar a visibilidade, né, da nossa profissão e a visibilidade do cuidado. E os conhecimentos agora, né, um pensamento crítico mais aprofundado e principalmente associado a um pensamento clínico. Então, isso é um desafio agora, né, no século XXI, o pensamento multidimensional, a capacidade de, né, fazer conexões entre conhecimentos de várias áreas, conhecimentos e práticas, estabelecer, a partir dessas conexões, novas interpretações, um olhar novo, uma visão nova, a construção de um pensamento conceitual. Não podemos mais ficar trabalhando meramente com definições que os livros trazem, definições que os autores apresentam nos artigos. Nós precisamos adquirir a capacidade de pensar conceitualmente, que é muito mais amplo do que pensar por definições, né? E também a construção de redes de conceito, trabalhando todo conceito, ele não é isolado, então temos que trabalhar com redes de conceitos. Vocês vão aprender, eu gosto de citar a epidemiologia, né, como exemplo de constituição de um método de pensamento, e que este método está ligado também a um conceito, mas não só uma rede conceitual, né, mas não só a epidemiologia, várias outras áreas que vocês estarão tendo contato durante o curso, mas pensem sobre isso, né, é pensamento conceitual e é conceito em rede, não é conceito isolado. A criação de novos olhares, né? Então, a criatividade é uma das capacidades humanas mais importantes e mais refinadas, mas ela precisa ser formada, ela não é natural,
né? Nós não somos criativos por natureza. Aliás, por natureza, nós somos apenas seres da espécie humana. Mas tudo mais é preciso ser constituído, criado, né? Nosso conhecimento, afetividade, emoção, ética. Então, a criatividade também precisa ser alimentada, constituída. E hoje é uma exigência do mundo moderno, né? Eu gosto de dizer, não é para o mercado, ainda que nós vamos atender ao mercado, mas o nosso foco principal é a vida humana neste mundo, no século XXI, e todas as necessidades humanas mais essenciais, né? Temos uma sociedade muito desigual, o acesso à saúde é muito desigual, o acesso à educação, existe muita injustiça na saúde, injustiça social. Então, esses conhecimentos e essas necessidades formativas, elas precisam estar conjugadas também com respostas a esses desafios, né, do mundo de hoje. E precisamos de um repertório científico muito mais refinado, muito mais aprofundado e amplo, um repertório profissional que inclui uma cultura profissional. A nossa cultura profissional, que foi se transformando ao longo da história, né, de uma enfermagem de caráter religioso, submissa, sem autonomia, para uma enfermagem que a gente quer constituir e fortalecer hoje como uma enfermagem com um caráter científico, cultural, humano, mas com autonomia, com capacidade de ação, de intervenção, de decisão e de transformação, principalmente, né? Então, isso exige uma mudança da nossa cultura profissional. Foi falado, a Thais falou aqui, né? A cultura justa, a cultura da justiça com o paciente, mas a cultura da justiça com a saúde e a justiça conosco também, profissionais, né? Então, um dos elementos que eu estou aproveitando para citar, que apareceu na fala dela, mas é uma outra cultura profissional que temos que constituir. E preciso de um repertório sociocultural, e tudo isso de uma forma produtiva. Então, a formação de um futuro enfermeiro hoje, ela precisa ser ampla. Ela não é mais aquela formação, né, em si mesmada, só com as questões internas da profissão e da prática do cuidado. É preciso um repertório muito mais amplo e que vocês terão, né, oportunidades aqui no curso de enfermagem da PUC de ir constituindo, ir em busca desse repertório e até de pôr demandas, né, para a formação, né, para a coordenação do curso, para nós, professores, vocês também que são aí jovens, que chegam com uma outra visão, podem colocar demandas e nos ajudar a pensar e a constituir a nossa profissionalidade e essa outra cultura e esse outro repertório que nós temos que desenvolver e fortalecer, né? E, logicamente, que nós estamos hoje num contexto de um capitalismo que não é mais nascente e nem se constituindo, mas estamos num capitalismo avançado, um capitalismo... agora, né, com um modo de produção da sociedade que é baseado não mais, né, no trabalho, meramente no trabalho manual, mas na tecnologia, na nanotecnologia, no uso de todo o aparato tecnológico que a ciência nos permitiu constituir e avançar. Isto muda profundamente as demandas do nosso trabalho, as demandas de formação profissional, e também nós estamos num modelo econômico neoliberal em que o foco principal da formação e das práticas das profissões tem sido recebido um tom muito forte da economia, né? Então, a economia, ela acaba sendo o principal critério decisivo da sociedade em relação a praticamente quase tudo. E nós precisamos desenvolver também um enfrentamento e um olhar crítico em relação a isso. Nós devemos nos formar para, primeiro de tudo, para o ser humano, para o planeta, para a preservação da vida, da natureza e para a humanização. A economia, ela precisa ser só um elemento a mais da vida em sociedade e não o foco
principal e definidor, né, de todas as nossas questões aqui relacionadas com a nossa constituição profissional e a formação dos futuros enfermeiros. Bom, eu queria dizer isso e chamar, né, para vocês a atenção que eu, do primeiro momento até o último, ou ao momento presente, nós vamos assistindo aí nós vamos criando e acumulando um conhecimento científico. Esse conhecimento nosso, ele é um conhecimento poderoso, e os enfermeiros, eles necessitam de um conhecimento poderoso, e nós vamos avançando, e todas aquelas questões, num primeiro momento, permanecem como questões que nós temos que nos pôr, né? É claro que nós temos que nos perguntar o que fazer, o como fazer, por que fazer, né? Qual é a especificidade do nosso saber e do nosso conhecimento, da nossa profissionalidade, mas também qual é o impacto. Então, essas questões, elas vão permanecendo, mas de uma forma modificada, e nós temos que compreendê-las e fazer a tradução delas para o momento de agora, de hoje. Então, os desafios atuais para a formação de enfermeiros que eu enxergo, né? E aqui o meu recado principal é para os estudantes, é de que vocês também sejam aí participantes na construção de respostas para essas perguntas, né? Que vocês sejam muito curiosos, que vocês sejam bastante, né, ativos, que vocês estudem muito, né? Isso já foi dito aí, o professor Leandro já deu essa dica. O conhecimento é a base da nossa constituição científica, a produção do conhecimento, mas também a transformação das suas capacidades, né? A transformação dos seus métodos de pensar, adquirir métodos novos de pensar, conseguir extrair dos conteúdos que vocês vão aprender quais são os métodos de pensamento presentes nesses conteúdos, porque para você dominar e ter autonomia, não basta você aprender o conteúdo, você tem que dominar primeiro o método de produção desse conteúdo, né? Como é que a Florence Nightingale pensou para ela construir um modelo de enfermagem moderna? Qual foi a lógica do pensamento dela? Como que as enfermeiras e os enfermeiros hoje pensam, né? Que lógicas investigativas eles utilizam? Que tipos de conexões eles fazem para constituir os nossos conhecimentos hoje? Vocês já precisam começar a se colocar também nesta atitude, né? Uma atitude de quem busca, atitude de um aluno que busca, que quer saber, que quer descobrir, que quer criar as conexões no seu próprio processo de pensamento e chegar a conclusões, em vez de ficar só esperando que os professores vão trazer as conclusões para vocês, né? Então, esses desafios, eles estão postos também para os estudantes, não só para nós, que somos os professores, e obviamente somos os responsáveis por conduzir e contribuir com todo o processo formativo de vocês, mas cabe também a vocês, né, essa contribuição. Bom, eu vou parar por aqui, porque, né, acho que trouxe aqui alguns recortes que eu queria trazer, né, e daqui para frente podemos pensar juntos, e eu quero dizer que eu desejo para vocês, né, um excelente curso, que vocês façam, né, o melhor curso de enfermagem que você poderia querer e imaginar para você, mas também para a própria profissão de enfermagem, que você queira ser o enfermeiro, assim, o melhor, o mais excelente, o mais compromissado com a segurança do paciente, com o cuidado, com a nossa ciência, com a nossa cultura profissional, e que você saiba tirar proveito disso durante a sua formação. E muito obrigada pela atenção de vocês. Muito obrigada, professora Raquel. Sempre excelente, né, te ouvir as suas explanações, extremamente pertinentes. Está conseguindo me ouvir bem? Sim, eu tô querendo saber se eu já tirei a tela, já? Já sim, já saiu. Tá, obrigada. Professora, ouvindo aqui a sua fala, né, e diante de tudo isso que nós estamos vivenciando, nós observamos sempre a questão da tecnologia, né, que cada vez se torna mais necessária
se torna mais útil no nosso meio profissional, acadêmico. Eu queria que a senhora explanasse assim, um pouco para a gente como que nós podemos, né, pensando aqui tanto nos acadêmicos, mas também profissionais, como que seria essa, como nós poderíamos ponderar entre a tecnologia sem abrir mão do cuidado, aquele cuidado próprio da enfermagem, né? O cuidado dos olhos nos olhos, o cuidado próprio mesmo da enfermagem. Como seria essa ponderação diante de toda a sua fala, diante da necessidade, né, e do papel do enfermeiro como autônomo, como detentor de conhecimento técnico-científico? Então, como que nós poderíamos pensar nisso? Ok, nossa, muito importante, né? Eu vou começar a refletir com você, com vocês, citando um trabalho um trabalho que foi feito pela Priscila Moura no final do semestre passado, um TCC, em que ela desenvolveu a pesquisa dela junto com estudantes de enfermagem do último ano. E os estudantes, né, ao responderem às questões que ela apresentou, eles levantaram essa questão da tecnologia. E o que eles entendem, e com o que eu concordo demais, é que a frase, né, que aparece lá na citação do trabalho da Priscila é a seguinte: a tecnologia jamais vai substituir o cuidado humano realizado pelo enfermeiro. Acho que a gente tem que começar a pensar por aí, né? Jamais, porque a tecnologia, ela pode até contribuir para nós nos tornarmos o cuidado ainda mais humanizado. E nossa criatividade nos permitirá isso. Porém, a tecnologia, ela é apenas uma ferramenta a mais. Ela é um meio a mais, né? Então, nós temos que estar atentos a isso. Nós não podemos deixar que a tecnologia tenda a substituir ou que as nossas práticas acabem levando a uma tendência de substituir o cuidado, que é um objeto nosso, competência nossa, por uma tecnologia. A tecnologia é importantíssima, indispensável, precisamos incorporá-la, precisamos dominar as novas tecnologias, mas temos que estar atentos a isso. A segunda coisa que eu considero importante é que a gente não faça uma confusão e não faça a inversão, né, do que se entende por conhecimento hoje, porque há uma tendência de subsumir o conceito de conhecimento ao de tecnologia, né? Então, de repente, ter conhecimento, ter domínio aprofundado, passa a significar dominar tecnologia. Isso é muito pouco. Nós estaríamos apenas substituindo aqueles procedimentos mais elementares lá do início da enfermagem moderna, o como fazer, estaríamos meramente substituindo aqueles procedimentos agora com o uso de tecnologias. Isso não é avanço, né? Pelo contrário. Então, precisamos ter esse cuidado, né? Nós não podemos subsumir o conhecimento científico, o conhecimento próprio da enfermagem e deixar que a tecnologia se sobreponha. A gente vê isso hoje na sociedade de uma maneira muito forte, né? E a busca pela tecnologia, as exigências nas práticas que vão envolver a tecnologia, mas é nosso papel preservar, né, cuidado humano e preservar o conhecimento científico nosso e da saúde acima das tecnologias, que elas são meras ferramentas. Assim que eu penso, Ana Paula. Excelente, professora. E justamente isso, né? Saber alinhar no sentido de não sermos, né, também enfermeiros com cuidados ultrapassados, mas que tenhamos também sempre a essência do cuidar, né? E que não deixamos que essas tecnologias também substituam o cuidar primordial. Excelente. Professora, muito obrigada pela fala. Eu convido a senhora a permanecer aqui. Nós já estamos caminhando agora para o final da nossa live. E aí eu vou convidar, né, todos aqui, todos os palestrantes, para fazermos o fechamento, fazermos um momento de discussão final aqui.
Vou só aguardar todos. Obrigada. Então, hoje a gente conseguiu aqui trazer olhares tão distintos, né, mas tão necessários para a atuação do enfermeiro em diversas áreas. E aí, só para a gente finalizar, eu acho que, por mais que seja um assunto que já é tão recorrente, que a gente fale tanto, mas é importante a gente pensar, né, nesse papel do enfermeiro nesse momento aqui de pandemia, tanto na questão da segurança do paciente, que aí a gente observa a sobrecarga, né, de trabalho dos profissionais, os serviços cada vez, né, mais lotados, e aí isso acaba demandando serviços a mais e que muitas vezes podem até, inclusive, ocasionar erros, né, professora Thais? Então, erros, como já foram falados aqui, e que podem até ser justificados por esse excesso de trabalho, essa demanda exaustiva. Além, né, do trabalho em mais de um local, a exaustão mesmo profissional. E isso ele traz todo esse olhar, né? No meio dessa pandemia, ficou mais visível para a população o papel do enfermeiro, né, a autonomia do enfermeiro, que para nós, que já somos profissionais, nós sabemos dessa importância desde sempre, mas para a população de modo geral, trouxe essa visibilidade. Em contrapartida, nós também tivemos profissionais adoecendo, né? Então, e isso impacta no cuidado com o paciente. Então, nós temos aqui um cenário, né? E o Leandro pode também trazer isso para a gente com outra visão, né? Se também observou esse na Alemanha, se em outros locais também ele teve essa visão, mas que a gente consiga também aqui falar um pouquinho a respeito disso, que acho que, por mais que a gente não... Tente não ficar falando só de pandemia, que já é um assunto que já está muito falado, mas é importante a gente pontuar aqui também, ainda mais falando de temas tão necessários, né? Aqui como esses que vocês trouxeram. E aí, se a professora Thais quiser começar, a professora Raquel. Ok, obrigada, professora Ana. O contexto, né, quando a gente fala de contexto de gestão de risco, de eventos, de segurança do cuidado, um dos fatores, e que vem muito forte, principalmente por conta da pandemia, é justamente essa questão da segurança do profissional. Ou seja, se eu estou seguro para fazer meu cuidado, se o ambiente está seguro para fazer o cuidado, se eu tenho apoio, eu tenho os EPIs necessários. Inclusive, se eu posso falar sobre isso, sabe, professora Ana? Porque por muito tempo nós ficamos muito repreendidos nesse sentido. Dizer que você não está bem para cuidar, e quando eu falo do cuidar, Ana, eu falo até no sentido de não estar bem psicologicamente dizendo, né? Então, a atenção psíquica, a saúde mental, ela veio, né, com muita fortaleza, e que bom. E por isso que é importante, que eu até comentei, né, é importante a gente fazer uma pausa e perguntar para as pessoas se as pessoas estão bem, se elas estão seguras para cuidar do outro. Então, esse foi um ponto bem relevante, e uma das maiores causas de eventos de danos para o paciente é o fator humano. Então, eu estou desatento, eu estou dislexo, eu estou com foco no meu problema em casa, eu estou com foco na minha filha que está hospitalizada. Então, tudo isso favorece, sim. Então, é importante a gente ter esse diálogo aberto, esse canal entre um e o outro membro da equipe, para falar abertamente: hoje eu não estou bacana. Então, de repente, essa pessoa, ou ela, né, vai se retirar mesmo do ambiente, do cuidado, ou ela vai para um cuidado mais leve, mas que isso seja olhado com transparência, com parcimônia, né, garantindo essa segurança física, psicológica e etc. E é importante que a instituição tenha esses canais. Então, hoje, muito bacana você ter, né, canais de atendimento psicológico, canais de descompressão, né? Então, a gente tem usado muito desses artifícios, dessas ferramentas, para fazer com que esse profissional se sinta seguro para cuidar do outro. E quando ele cuida do outro mais seguro, né, os artigos científicos já trazem, a gente consegue garantir melhor essa assistência do cuidado, sim. Então, é muito importante ter, sim, essa abertura, e que bom que a ciência está trazendo isso, que bom que a segurança do paciente está trazendo esse olhar mais apurado, para que nós entendamos que nós todos somos humanos, que todos nós podemos errar. Eu até costumo brincar, né? Quando a gente está indo para o trabalho, a gente sempre segue uma rotina, né? A gente sempre
entra no carro, liga o carro e vai, quem vai de carro. E às vezes você quer parar no supermercado, você quer comprar alguma coisa. Na hora que você vê, você não está indo no mercado, você está indo para sua casa. É tão hábito, é tão mecânico isso. No trabalho também, a gente trabalha no mecanicismo. Então, a gente precisa de ter barreiras, a gente precisa ter pausa, a gente precisa ter diálogo para garantir essa segurança, sabe? Então, é muito nessa ciência que a gente tem trabalhado e executado. E a alegria no trabalho, né? O IHI trouxe muito essa questão da alegria no trabalho. E alegria no trabalho não é simplesmente estar feliz, se sentir bem. Alegria no trabalho é você também trazer situações que não estão sendo atendidas. Por exemplo, você trabalha com um sistema, né, de prontuário eletrônico e ele falha todos os dias. Você não vai estar alegre, não vai ser, né, interessante para a sua entrega do trabalho. Então, falar sobre isso e pedir apoios, né? Então, isso que é interessante nessa alegria do trabalho. Você se conectar melhor com a equipe, com a sua liderança e também falar a respeito desses problemas que acontecem todos os dias de forma transparente. Isso que é importante. Professora Raquel, quer pontuar alguma coisa? Sim, eu gosto. Não, eu quero só agradecer mesmo e dizer que essa conversa é só o início, né? Nós três aqui hoje, professor Leandro, professora Thais, trazendo diferentes perspectivas, é só o início e que possamos aprofundar e que não percamos de vista que nós não vamos conseguir nada trabalhando de forma isolada, né? Nós temos que trabalhar coletivamente. E que nós precisamos dar um passo enorme ainda, muito grande, na constituição da enfermagem, né? Vamos dizer assim, com práticas mais coletivas, mais solidárias entre nós, né? Da categoria de enfermagem, mas também com a sociedade, né? Com aqueles que mais precisam do cuidado. Então, eu vejo isso como um grande desafio, que a professora Salete, acho que até perguntou aí, né? Acho que esse é um grande desafio nosso. Eu penso que se a gente conseguir dar esse passo, os outros passos, eles se tornarão mais fáceis, né, de serem construídos. Eu acho que nós temos que trabalhar para isso e já dentro da formação, né? Eu chamo atenção para isso, dos estudantes, né? Competitividade é modelo para mercado, para economia, não é modelo para trabalho com seres humanos, para atenção, para cuidado humano. Nós temos que trabalhar de forma solidária, né? De forma com generosidade, com acolhimento, a afetividade. Então, eu penso que não separar conhecimento de afetividade, de sentimento, dessa cultura, né? Que nós estamos construindo. Então, as coisas não são separadas. Não. Eu acho que esse é o nosso desafio e fazer isso coletivamente. Muito obrigada mais uma vez e parabéns à equipe que organizou esse momento. Parabéns aos estudantes todos, né? Os ingressantes principalmente, mas parabéns a todos os estudantes por estarem ajudando, né? Vocês são a geração que vai trazer os novos passos ali para a enfermagem e para o crescimento dos enfermeiros. Muito obrigada. Leandro, quer finalizar? Gostaria de agradecer novamente pela disposição de vocês. Eu estou muito, muito feliz. Parabéns pelas professoras. O nível de vocês são altíssimos. Eu tiro o chapéu. Parabéns. Quero dizer aos alunos, humildade, amor no coração, estudar sempre. O professor ele está ali, mas a estrada depois... Nós temos que também buscar a nossa estrada, nós temos que ter fome de conhecimento, nós temos que buscar conhecimento. O professor, ele dá o livro, você procura ler o livro e procura ler também um outro livro, procura outras fontes de conhecimento, procura falar com outros colegas dentro do hospital, colegas da medicina, colegas da fisioterapia. O que você pode fazer de melhor para você, de melhor para o seu paciente? Procure sempre se informar, sempre perguntar, sempre com humildade, agradecer e sempre ser grato. Todo mundo tem chance de chegar longe, todo mundo. Se eu conseguir, todos vocês conseguem. Aproveitem que essa universidade é maravilhosa. A PUC realmente é uma família. Muito obrigada. Então, como eu disse no início, né?
nós teríamos uma programação riquíssima, e realmente foi riquíssimo esse momento aqui com vocês. Muito obrigada, professora Raquel, Thaisa, Leandro. Obrigada a todos os docentes que aqui estão, aos discentes que permaneceram aqui, reforçando que a lista de frequência ela já está disponível. Então, quem ainda não preencheu, que preencha. E finalizamos agora, assim, com o coração muito alegre, né, com tudo que foi falado, muito, muito cheio de entusiasmo e pensamentos aqui do que podemos fazer e como podemos melhorar, tanto como acadêmicos, mas como profissionais. Então, muito obrigada a todos vocês que permaneceram aqui conosco, foi uma manhã incrível, finalizamos cheio de alegria. Obrigada a todos os participantes, os palestrantes, foi riquíssimo e todas as falas se complementaram. Muito, muito obrigada. Um beijo para todo mundo, fiquem com Deus e até mais. Até a próxima. Tchau, tchau.